Senhoras e senhores, nosso bom dia a todos. Havendo quórum regimental, presente no Ministério Público de Contas, sob a proteção de Deus, iniciamos nosso trabalho. Está aberta a presente sessão. Não havendo ata a ser aprovada, passamos à pauta. Julgamento de processo. É o processo 22.082. Tem como relator o nobre conselheiro José Augusto Araújo Faria, quem conceda a palavra. Muito obrigado, senhor presidente, nobre procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros, que bom retornar. Trata os autos da prestação de contas da Controladoria Geral do Estado do Acre, exercício orçamentário e financeiro de 2015, de responsabilidade de hoje, Jordânio Simplício Jordão, controlador-geral do Estado à época, encaminhado a este tribunal para julgamento, em conformidade com o estabelecido no artigo 71, inciso 2º da Constituição Federal de 88, artigo 61, inciso 2º da Constituição Estadual, artigo 36, inciso 1º da Lei Complementar Estadual 38/93, e artigo 6º, inciso 3º do Regimento Interno do Tribunal. Caminhada a documentação da AFA, BGCE, relatório preliminar de análise técnica, constatou que as referidas contas apresentavam irregularidade dos atos de gestão. Caminhado o processo do Ministério Público de Contas, o ilustre procurador Sérgio Cunha Mendonça se pronunciou no feito à folha 44, recebi, presente feito 16 de maio de 2016, e após a instrução devida, retornou ao meu gabinete 8 de novembro de 2016. Excelência, é o pequeno relatório. Com a palavra, Ministério Público de Contas, para o seu parecer. Senhor presidente, demais conselheiros e conselheiras, justamente como abordado no relatório, ante a conferência da conformidade dos atos de gestão, o procurador Sérgio Cunha opinou pelo reconhecimento de sua regularidade, com base no item 1º do artigo 51 da Lei Orgânica da Corte, ao parecer. Breve. Com a palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Eu voto, excelência, pela emissão de acórdão, considerando regular a prestação de contas da Controladoria Geral do Estado do Acre, exercício orçamentário e financeiro de 2015, de responsabilidade de Giordano Simplício Jordão, controlador-geral do Estado à época, com fulcro no inciso 1º do artigo 51 da Lei Complementar Estadual 38/93, em face da regularidade dos atos de gestão, excelência, após a formalidade de estilo pelo arquivamento. É o meu voto. Em votação, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulcineia. Com relator, senhor presidente. Conselheira Ana Maria. Com relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com relator, senhor presidente. Decisão. Decidiu-se a unanimidade nos termos do voto. Nobre conselheiro, relator. Passamos ao processo 19.003, que continua como relator, o nobre conselheiro José Augusto Araújo Faria. Sigo, excelência, muito obrigado, senhor procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Agora tratam os autos da prestação de contas da Fundação de Apoio ao Desenvolvimento Econômico e Social do Estado do Acre, FADES, exercício orçamentário e financeiro 2013, de responsabilidade do senhor Adalto Vieira de Albuquerque, diretor-presidente à época, encaminhada conforme estabelece o artigo 61, inciso 2º da Constituição Estadual de 89 e a Lei Complementar 38/93, seu artigo 36, inciso 1º. Primeira documentação da AFA, a terceira GCE elaborou o relatório de análise técnica de folha 120. É um relatório. 120/130 e constatando as seguintes irregularidades. A ausência da prestação de conta de suprimento de fundos no valor de R$ 2.000,00, em nome de Francisca Costa Barbosa, do B. A ausência de comprovação das incorporações e desincorporações de bens móveis no valor de R$ 103.626,18 e R$ 1.634,26, respectivamente, está no subitem 9.1. C. A ausência dos saldos do anexo 14º, balanço patrimonial referente ao exercício 2012, o saldo ativo e real líquido apresentando uma diferença de R$ 98.662,91
e da conta PR Imóveis com uma diferença de R$ 2.107,09, subida em 9,2. Foram também verificadas as seguintes falhas: a apresentação incompleta do rol de responsáveis de acordo com o que dispõe a resolução TCA 62/2008, dos seus artigos 7º e 8º e anexo 6º, inciso 3º, item 3b. Apuração ou contabilização da depreciação reconhecida apenas no final do exercício, conforme o balancete contábil, quando se deve realizar mensalmente, de acordo com os métodos estabelecidos pelas normas contábeis da NBCT 16.9, subitem 9.2. C. Cumprimento parcial ao dispositivo no item 13, anexo 6º da resolução TSE 62/2008, item 11. D. Cumprimento parcial ao disposto no inciso 13, anexo 6º da resolução TCA 62/2008, item 12. Os valores executados dos contratos de exercício não conferem com os empenhos, item 12 também. F. Ausência das fichas financeiras para comprovação da remuneração dos administradores da função. Está no item 14. 3. Citado por meio eletrônico, o gestor, senhor Adalto Ferreira de Albuquerque, diretor-presidente, e a senhora Francisca Costa Barbosa, coordenadora de pessoal, finanças e patrimônio, ambos à época, evidente, essa última solicitou dilação de prazo por mais 15 dias para apresentar sua defesa, que lhe foi concedida, a partir do término do primeiro prazo, tendo a senhora Francisca Costa Barbosa apresentado defesa, assinada pelo senhor Jari Fecura da Silva, diretor executivo época, e a própria senhora Francisca Costa Barbosa, tendo o senhor Adalto Ferreira de Albuquerque deixado passar em álbuns a sua oportunidade de defesa, conforme certidão da Secretaria das Sessões. 4. Foram ainda juntados aos autos a documentação advinda do seu gabinete, do meu gabinete, perdão, capeado pelos ofícios FAD número 128, 6 de novembro de 2015, para os quais autorizei a juntada ao feito. 5. Caminhada a documentação da AFA, a terceira GC apresentou relatório complementar de análise técnica, mantendo ainda as irregularidades quanto dois pontos: a ausência de comprovação das incorporações e desincorporações de bens móveis, com maiores valores R$ 100.000 e R$ 1.271,36, respectivamente, nos itens 2.1.1 deste relatório. B. Saldo do ativo líquido apresentando uma diferença de R$ 98.662,91 e da conta, aspas, bens móveis, fecha aspas, com uma diferença de R$ 12.137,09. Está no item 2.1.3, letra B, deste relatório. 6. Citado o senhor Raimundo Nonato de Oliveira, as folhas 211/214, com fundamento no artigo 57 da Lei Complementar 38/93 e suas alterações posteriormente efetivadas pela Lei Complementar 297/2014, esse solicitou dilação de prazo com mais 15 dias, o que lhe foi concedido a partir do término do prazo anterior. 6.1. Em tempo, mandei acostar os autos à defesa a destempo de folha 219/226 do senhor Adalto Ferreira de Albuquerque e ainda a defesa do senhor Raimundo Nonato de Oliveira, mais documentação de natureza tempestiva conforme certidão da Secretaria das Sessões. 7. Caminhada da DAFA, terceira IGCE, fizeram um relatório complementar de análise técnica, concluindo que as alegações do senhor Raimundo Nonato de Oliveira, responsável pela contabilidade geral do Estado, foram suficientes para esclarecer o fato de que o balanço patrimonial comparativo do exercício e análise da Fundação de Apoio ao Desenvolvimento Econômico e Social do Estado do Acre apresentar valor zero nas contas de 2012, entretanto, as falhas apontadas no relatório técnico inicial não foram totalmente sanadas, conforme relatado na instrução complementar e na presente análise. Uma observação é que essa inconsistência das informações não é esclarecida nos autos. Aliás, as informações encontradas sobre o saldo de bens imóveis da entidade já vem sendo observada desde a pressão de contas de 16 de 2011, nos termos do Acordo 9.989/2016, de 15 de setembro de 2016, constante nos autos, sem, contudo, gerar reincidência nessa prestação, como se observa na data do julgamento. Que o processo do Ministério Público de Contas, esse por senhor procuradora Ana Helena de Azevedo Lima, se pronunciou no feito, as folhas 268/271. É o relatório, excelência. Com a palavra do Ministério Público de Contas para o seu parecer.
A prestação de contas em mesa da FADES de 2012 tem como responsável o senhor Adalto Ferreira de Albuquerque e foi apresentada tempestivamente à Corte. A área técnica inicialmente propôs a responsabilização do dirigente e da coordenadora de pessoal, finanças e patrimônio, senhora Francisca Costa Barbosa, sendo citados para apresentar defesa. Depois de analisada a defesa, a instrução apontou as seguintes distorções. Número 1, divergência de informação entre o balanço patrimonial e a DVP em relação à evolução patrimonial de bens móveis e do ativo real líquido. Número 2, ausência de comprovação das incorporações de bens móveis no valor de R$ 103.626,18 e das desincorporações no valor de R$ 1.271,36. Número 3, ausência de saldos do anexo 14A. 4, contabilização da depreciação reconhecida apenas no final do exercício. E 5, cumprimento parcial do inciso 12 do anexo 6º da resolução 62, vigente à época. Com relação às irregularidades levantadas, é preciso fazer algumas ponderações. Na prestação de contas encaminhada pela Fundação de Apoio ao Desenvolvimento Econômico e Social do Estado, FADES, a área técnica observou uma divergência entre o balanço patrimonial e a DVP no que diz respeito à evolução patrimonial dos bens móveis no exercício de 2012 para 2013. Essa aparente divergência, contudo, decorre da interpretação equivocada das peças contábeis. Conforme esclarecido pelo diretor de Contabilidade Geral do Estado, senhor Raimundo Nonato de Oliveira, houve um erro no transporte dos saldos contábeis do exercício de 2012 para 2013. Em razão disso, o balanço patrimonial comparativo traz a coluna do exercício de 2012 com saldos zerados. Para realizar o ajuste contábil no exercício de 2013, a entidade registrou, então, a título de incorporações, o saldo patrimonial do exercício anterior de R$ 103.626,18, que somado às aquisições de R$ 2.099 e descontadas as desincorporações de R$ 1.634,26, resulta em R$ 104.090,92, o que consta do balanço patrimonial do exercício, conforme explicado pelo gestor responsável. O único equívoco percebido diz respeito à não inclusão no relatório geral de bens móveis de um HD externo patrimônio 709024 adquirido em 2013 no valor de R$ 399,00, o que gerou a divergência com o saldo da conta bens móveis do balanço patrimonial. Assim considerado, este Ministério Público entende que as supostas inconsistências dos demonstrativos e balanços foram esclarecidas, restando apenas uma mera falha no relatório geral dos bens móveis que não relacionou o citado equipamento. Outro ponto que merece destaque, embora não tenha sido objeto de análise, é o balanço patrimonial do exercício, que não registra a existência de bens imóveis no patrimônio da entidade, assim como a DVP do mesmo exercício não aponta nenhuma aquisição ou incorporação imobiliária. Em contrapartida, o balanço patrimonial comparativo indica um saldo positivo na conta de bens imóveis no valor de R$ 9.282,73, destoando, inclusive, da declaração de inexistência de bens imóveis. Essa inconsistência das informações não é esclarecida nos autos. Aliás, as informações desencontradas sobre o saldo da conta bens imóveis da entidade já vêm sendo observadas desde a prestação de contas de 2011, nos termos do Acordo 9989. E nenhuma providência ou esclarecimento foi apresentado pelos responsáveis. Ante todo o exposto, a doutora Ana Helena opina pela emissão de acordo considerando regular com ressalva a matéria, com base no item 2º do artigo 51 da Lei Orgânica da Corte, valendo como ressalva e dever de correção as impropriedades indicadas nos itens 3, 4 e 5 deste parecer, assim como a falha no relatório geral dos bens móveis, que não relacionou o equipamento de informática adquirido no exercício e a inconsistência do saldo registrado na conta de bens imóveis do balanço patrimonial comparativo. É o parecer. Com a palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Obrigado, senhor presidente. Assim, ante o exposto, eu voto 2 pontos. A. Pela emissão de acórdão considerando regular com ressalva, a prestação de contas da Fundação de Apoio ao Desenvolvimento Econômico e Social do Estado do Acre, FADES, exercício orçamentário e financeiro 2013, e responsabilidade do senhor Adalto Ferreira de Albuquerque, diretor-presidente da época, e da senhora Francisca Costa Barbosa,
coordenadora de Pessoal, Finanças e Patrimônio, com fulcro no artigo 51, inciso 2º da Lei Complementar Estadual 38/93, valendo como ressalva as impropriedades quanto, dois pontos, a ausência dos saldos do anexo 14, balanço patrimonial comparativo referente ao exercício 2012, b, contabilização da depreciação reconhecida apenas no final do exercício, quando se deve realizar mensalmente de acordo com os métodos estabelecidos pela nova Lei de Contabilidade Técnica, artigo 9 Constituição, item 16.9, folha 205. C. Cumprimento parcial ao disposto do inciso 12, anexo 6º da Resolução TC62/2008, e ainda pela falta de levantada no relatório geral dos bens móveis que não relacionou o equipamento de informática adquirido no exercício e pela inconsistência do saldo registrado na conta bens imóveis do balanço patrimonial comparativo, valendo estas ressalvas para o gestor atual como determinação para correção no prazo de 90 dias a partir da notificação deste de tudo dando ciência ao tribunal sob pena de responsabilidade. Após as formalidades de estilo, pelo arquivamento do feito, excelência, o meu voto. Em votação, o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Eu acompanho o voto do nobre relator. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulcinea Benício. Conselheira Ana Lu Maria. Relator, senhor prefeito. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, senhor. Decisão, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 20.371. Continua com a palavra o nobre conselheiro José Augusto Araújo Faria. Obrigado, senhor presidente, nobre procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Agora tratam os autos da pressão de contas do Instituto do Meio Ambiente do Acrimac, referente ao exercício de 2014, e responsabilidade do senhor Sebastião Fernando Ferreira Lima, diretor-presidente à época, caminhado a esse tribunal para julgamento em conformidade com o inciso 2º do artigo 61 da Constituição Estadual de artigo 36, inciso 2º da Lei Complementar Estadual de 88/93, artigo 6º, inciso 3º do Regimento Interno. 2. Encaminhada a documentação da AFA, 3º GCE, em relatório de análise técnica, constatou os seguintes achados. 2 pontos. A. Relatório do almoxarifado apresentado não está em conformidade com a exigência do inciso 17, anexo 6º da Resolução TCE 87/2013, apresentando o saldo inicial, entradas e saídas com o respectivo saldo final, 36.1.1. B. A ausência de disponibilidade financeira para custear os restos a pagar no valor de R$ 105.064,80, descumprindo o artigo 42 da Lei Complementar 101/2000, item 6.1.2. C. Aquisição de exercício registrado no demonstrativo de despesa por classificação econômica no valor de R$ 13.799,00, referente aos bens móveis não identificados na demonstração das variações patrimoniais, DVP, e ainda não comprovação por meio de documentos a origem das incorporações registradas nas demonstrações das variações patrimoniais da DVP no valor de R$ 88.379,41, item 6.1.3, letra A. C. A ausência do inventário analítico dos bens móveis e imóveis, considerando as aquisições e baixas ocorridas no exercício, conforme exigência do inciso 26, anexo 6 da resolução TC Acre, 87/2013, item 6.1.3, letra A. D. A ausência de contabilização de depreciação dos bens móveis da autarquia, descumprindo o item 15 da NBC, NBCT 16.9, depreciação, amortização e exaustão, item 6.1.3, letra C. E. Divergência de R$ 1.596,97 entre o balanço patrimonial demonstrativo da dívida fundada referente ao parcelamento de dívida, conforme Lei nº 11.491/2009, item 7.1. F. Não identificação da publicação data de registro de preços nº 001/2014, de acordo com a exigência contida no inciso 9º, anexo 6º da Resolução TCE 87/2013, item 8.2, letra B e 9. G, perdão. A ausência da portaria de nomeação do controlador interno, conforme exigência do inciso 18, artigo 6º, anexo 6º da Resolução TCE 87/2013. 3. Citado o senhor Sebastião Fernando Ferreira Lima, diretor-presidente à época,
e o senhor Paulo Andrei Mota de Lima, contador. Esses apresentaram de defesa as folhas 61/65, mais documentação de natureza tempestiva, conforme o certão da Secretaria das Sessões. 4. Caminhado o processo da AFA, terceiro GCR, será o relatório complementar de análise técnica e parecer mais documentação de folhas 157/160, concluindo pela regularidade das contas, com ressalva, valendo como ressalva os apontamentos descritos nos itens 2.4 e 2.5 do relatório apresentado. 5. Terminado o processo ao Ministério Público de Contas, sobre os procuradores João e de Melo Neto, pronunciando feito a folha 164. Em tempo, encaminhei os autos à Secretaria das Sessões para cumprimento da solicitação esculpida na circular interna 298/16, tendo a Secretaria das Sessões feita juntada aos autos da documentação conforme certidão a folha 167 dos autos. Em face disso, os autos foram remetidos à DAF para nova análise, sendo a terceira GCE elaborado o segundo relatório complementar de análise técnica, encaminhado ao Ministério Público de Contas. O juiz procurador José de Belo Neto manteve em toto as conclusões do seu parecer, a folha 164. É o relatório, Excelência. Com a palavra ao Ministério Público de Contas para o seu parecer. Obrigado, Excelência. Bem analisada a matéria pela terceira GCE, estou apurada após a fase de contraditório o seguinte. Número 1, divergência entre o valor registrado na conta de bens imóveis do balanço patrimonial e o valor dos bens imóveis registrado no inventário de bens imóveis. Número 2, ausência de depreciação dos bens imóveis em descumprimento ao item 15 da Nota Brasileira de Contabilidade 16.9, sobre depreciação, amortização e exaustão. Desse modo, o doutor João Isidro opina pela regularidade com ressalva da prestação de contas em mesa, valendo as pendências como determinação para que a origem corrija as futuramente, sob pena de exasperação da análise em caso de reincidência. É o parecer. Com a palavra, o nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. Muito obrigado, Excelência. E assim sendo, ante o exposto, eu voto. 2 pontos. 1. Pela emissão de acórdão considerando regular com ressalva a pressão de contas do Instituto de Meio Ambiente do Acre, MAC, exercício orçamentário e financeiro de 2014, e responsabilidade do senhor Sebastião Fernando Ferreira Lima, diretor-presidente da época, com fulcro no inciso 2º, artigo 51, da Lei Complementar Estadual 38/93, valendo como ressalva a determinação para que a origem corrija nas próximas edições da matéria o procedimento referenciado sob pena de exasperação da análise em caso de reincidência, quanto 2 pontos. A ausência do inventário analítico dos bens móveis e imóveis, considerando as aquisições de baixo ocorrido no exercício, conforme exigência no inciso 16, anexo 6º, da resolução TCA-CRE 87/2013, no item 6.1.3, letra A, folha 50, e a ausência de contabilização de depreciação dos bens móveis da autarquia, descumprindo o item 15 da NBCT 16.9, depreciação, amortização, exaustão, item 6.1.3, letra C, folha 50. Após a formalidade de estilo, pelo arquivamento feito, Excelência, é o meu voto. Em votação, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, Excelência. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Sinéia Benício. Relator. Conselheira Ana Maria. Relator, Excelência. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o voto, Excelência. Decisão decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 20.455, continua como relator, o nobre conselheiro José Augusto Araújo Faria, quem concede a palavra. Muito obrigado, senhor presidente, nobre procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Agora tratam os autos da pressão de contas do Instituto de Defesa Agropecuária e Florestal, IDAF, exercício orçamentário e financeiro 2014, de responsável do senhor Jefferson Lunader Licugo, presidente da época, encaminhada a esta Corte de Contas para julgamento, conforme disposto no artigo 61, inciso 2º da Constituição Estadual, artigo 36, inciso 1º da Lei Complementar 38/93 e artigo 6º, inciso 3º do Regimento Interno. 2. Encaminhada a documentação da DAFA, terceiro GCE, relatório de análise técnica, concluiu pela notificação do gestor para prestar esclarecimentos quanto aos 2 pontos. A. Ou dos responsáveis atualizados B baixa, justificado na contabilidade no valor de R$ 817.147,28,
lançado como pagamento de OBTV, conforme se encontra na conciliação bancária, item 5.1.1, relatório de análise. C. Diferença de R$ 121,65 entre o passivo circulante da autarquia e os valores que foram inscritos na forma de resta a pagar, processado do balanço financeiro, item 6.2. D. O valor geral que consta no levantamento patrimonial de R$ 910.445,46 diverge do valor registrado no balanço patrimonial do ativo não circulante de R$ 5.960.919,69, onde a diferença é de R$ 5.050.474,23, item 6.2. E. Falta do inventário de bens imóveis para atendimento ao estabelecido no anexo 6º, item 16 da Resolução 87/2013 desta Corte de Contas. F. Ausência do valor da depreciação no relatório contábil de movimentação de bens móveis, conforme consta no balanço patrimonial, no valor de R$ 349.450,03. G. Movimentação anual do almoxarifado de R$ 560.526,71 em entradas e R$ 547.426,96 em saídas, o que não condiz com o valor encontrado na demonstração das variações patrimoniais na conta materiais e bens de consumo, que é de R$ 548.192,88, havendo uma divergência de R$ 765,96. H. Ausência nos autos de pesquisa de mercado antes de aderir às atas de preço através de procedimento, aspas, carona, item 8, letra A. F. Divergência no valor do montante de R$ 5.780,63 no lançamento da receita recebida através do convênio, item 10. J. Parecer do controle interno foi assinado por Lucas Benevides Fonte da Silva, nome este divergente que o IDAF informou do réu de responsáveis e no referido documento não consta a ciência do gestor, caracterizando o descumprimento de parte demandado no item 18, anexo 6 da Resolução 87/2013, TCA, item 15. Citado, o senhor Jefferson Lunardelli Coco, eu estou presente à época, e o senhor Rogério de Souza Campos, contador à época, folhas 46/49, e o senhor Vildemar Messias da Silva, contador do IDAF também à época, folha 52/53, apenas este último solicitou dilação de prazo que lhe foi concedido e, no mesmo momento, informado sobre a mudança da forma de realizar as citações e notificações, porém, todos os citados deixaram de apresentar a defesa conforme certidão da Secretaria das Sessões, da folha 59. 4. Em 8 de agosto de 2016, o senhor Ronaldo Queiroz Costa Sobrinho, novo diretor-presidente do Instituto, encaminhou as justificativas quanto às incorporações apuradas no relatório preliminar de análise feita pela DAFO, que foram juntadas aos autos às folhas 65/90, que, encaminhadas novamente à DAFO, elaborou o relatório conclusivo de análise técnica de folha 92/99, opinando pela irregularidade das contas em face de dois pontos: a baixa injustificada na contabilidade de valor R$ 817.147,28, lançado como pagamento de OBTV, conforme encontra-se na conciliação bancária, folha 14 dos autos. B. Diferença de R$ 121,65 entre o passivo circulante da autarquia e os valores que foram inscritos na forma restos a pagar, processados no balanço financeiro, a folha 41. C. A autarquia não enviou inventário de bens imóveis para atendimento ao estabelecido no inciso 6º, item 16 da Resolução TC 87/2013, folha 41. D. Divergência de valor no montante de R$ 5.780,63 no lançamento da receita recebida através de convênio, a folha 41. E E. O parecer do controle interno foi citado por Lucas Benevides Fonte da Silva, nome divergente do que o IDAF informou como réu de responsáveis, e no referido documento não consta a ciência do gestor, como já dissemos, caracterizando assim um descumprimento de parte do emanado no item 18, anexo 6 da Resolução TCA 87/2013, a folha 42. Existem ainda ressalvas quanto, aspas, uma movimentação anual do almoxarifado em que R$ 60.526,71 em entradas e R$ 547.426,92 em saídas, o que não condiz com o valor encontrado na demonstração das variações patrimoniais na conta materiais e bens de consumo, que é de R$ 548.192,88, havendo, como já dissemos anteriormente, uma divergência
de R$ 795,96. E ainda, divergência no montante de R$ 5.780,63, lançamento de receita recebida através de convênio, folha 41. Caminhado o processo do Ministério Público de Contas, foi emitido parecer da lado do seu ilustre procurador João Isidro de Melo Neto, as folhas 103/105, excelência, é o meu relatório. Com a palavra do Ministério Público de Contas para o seu parecer. A presente matéria é do IDAF, prestação de contas do IDAF de 2014, com a responsabilidade do senhor Jefferson Lunardelli Cogo, e foi apresentada tempestivamente à Corte. Bem analisada pela terceira GCE, restaram apuradas, após a fase de contraditório, as seguintes impropriedades. Número 1, baixa, injustificada na contabilidade de R$ 817.147,28, lançado como pagamento de ordem bancária e de transferência voluntária, conforme descrito na conciliação. 2, diferença de R$ 121,65 entre o passivo circulante da autarquia e os valores inscritos em restos a pagar processados. 3, não apresentação do inventário de bens imóveis. 4, divergência de R$ 765,96 entre o valor registrado na demonstração das variações patrimoniais, DVP, conta materiais e bens de consumo e o valor registrado no inventário analítico do almoxarifado. Uma divergência aí de um pouco mais de R$ 1.000. Aliás, justamente, dos 765, digo. 5, ausência de pesquisa de mercado para adesão às atas de registro de preços e de outros órgãos, infringindo-se determinação desta Corte. 6, divergência de R$ 5.780,63 entre o registro no demonstrativo dos recursos recebidos por meio de convênio, acordos, ajustes e outros, e o valor registrado no balanço financeiro, conta transferências voluntárias da União. 7, o parecer do controle interno não foi assinado pela controladora do período, senhora Alzira Maria Carvalho de Souza, e sim por seu sucessor, o senhor Lucas Benevides Fontes da Silva. Desse modo, o colega João Isidro opina pela emissão de acordo com base no item 3º, letra B, do artigo 51 da Lei Orgânica da Corte, pela emissão de acordo, considerando a matéria irregular, com aplicação de multa e sanção ao gestor, em razão dos fatos mencionados nos itens 3 e 5 deste parecer, com base no item 2º do artigo 89 da mesma Lei Orgânica. Pela multa e sanção aos senhores Rogério de Souza Campos e Will Demar Messias da Silva, contadores responsáveis pela geração e encaminhamento das informações contábeis, em razão dos fatos dos itens 1, 2, 4 e 6, com base no mesmo fundamento. E pela comunicação do apurado nos itens 1, 2, 4 e 6, deste parecer, o crivo do Conselho Regional de Contabilidade para as providências que entender adotar em razão da conduta dos profissionais sujeitos à sua jurisdição. É o parecer. Com a palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Sendo excelência, nobre procurador, meus nobres pares, eu voto 2.1. Pela emissão de acórdão, considerando irregular a prestação de contas do Instituto de Defesa Agropecuária e Florestal, IDAF, exercício orçamentário e financeiro 2014, de responsabilidade do senhor Jefferson Lunardelli Cogo, diretor-presidente da época, com fruto na linha B do inciso 3º do artigo 51 da Lei Complementar Estadual 38/93, em face de grave infração à norma legal ou regulamentar de natureza contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial. 2. Pela aplicação de multa sanção com fulcro no artigo 89, inciso 2º da Lei Complementar Estadual 38/93, no valor de R$ 3.570,00, ao senhor Jefferson Lunardelli Coco, diretor-presidente da época, em face de não apresentação do inventário de bens imóveis, infringindo os artigos 94 e 96 da Lei Federal 420/64, e anexo 6º, item 16 do Manual de Referência à Resolução TCACRE, número 87/2013, folhas 32 e 95, e ainda, da ausência de pesquisa de mercado para adesão às atas de registro de preços de outros órgãos, infringindo a determinação desta Corte de Contas, acórdão 6.407/2009, item 2, por configurar infringência à norma legal. 3.
pela aplicação de multa sanção no valor de R$ 3.570,00 individualizada aos senhores Rogério de Souza Campos, contador CRC Acre, 1048/07-7, e Vildemar Messias da Silva, contador, Conselho Regional de Contabilidade de Acre, número 12.274/0-8, em face de serem responsáveis pela geração e encaminhamento das informações contábeis em meio eletrônico pelos fatos noticiados quanto a baixa injustificada na contabilidade no valor de R$ 817.147,28, lançado como pagamento de OBTV, conforme encontra-se da conciliação bancária e a folha 41 dos autos B, diferença R$ 121,65 entre o passivo circulante da autarquia e os valores que foram inscritos na forma restos a pagar, processados no balanço financeiro, a folha 41. C, divergência de R$ 765,96 entre o valor registrado na demonstração das variações patrimoniais, DVP, a folha 16, conta materiais e bens de consumo no valor de R$ 548.192,88 e o valor registrado no inventário analítico do almoxarifado, R$ 547.426,92, folhas 33,96/97, e D, divergência de R$ 5.780,00 entre o valor registrado no demonstrativo dos recursos recebidos por meio de convênios, acordo, ajustes celebrados, termo de cooperação ou outros, anexo da PCA, item 10, documento 17, no valor de R$ 2.999.963,25, e o valor registrado no balanço financeiro, a folha 12, na conta transferências voluntárias da União, no valor de R$ 2.994.182,62, as folhas 37/38 e 97/98. Finalmente, 4, pela comunicação do apurado, dos itens A, B, C e D do item 3, deste voto ao Conselho Regional de Contabilidade CRCA, para as providências que entender adotar quanto à conduta dos profissionais sujeitos à sua jurisdição. Faz a sua validade de estilo pelo arquivamento dos autos, excelência, o meu voto. Em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, esta é uma prestação de contas que dá dó do gestor em face da contabilidade apresentada, né? Então, aqui houve uma baixa de R$ 817.147 na conciliação, sem justificativa, e aí a defesa diz que vai apresentar a justificativa em seguida, mas no ano de 2015 ela já some sem a justificativa. E então, toda a parte incorreta aqui é com base na contabilidade, e provavelmente tem justificativa, mas ela tem que vir para o processo, como essa baixa deste valor, um valor grande, em função de uma ordem bancária não discriminada. Então, nesse sentido, eu acompanho o nobre relator pela irregularidade, divirjo da multa do gestor em função do inventário, porque isto é o ano de 2014, e neste ano nós não aplicávamos multa. As outras falhas todas são pertinentes. Acompanho na multa do contador, porque acho que ele é o grande responsável por estas falhas apontadas aqui, mas faltou os R$ 817.000 que foi dado na conciliação bancária, provavelmente por alguma incorreção contábil, mas está lá e o dinheiro some na prestação de contas, sem justificativa. Então, aqui, pela devolução deste valor com a multa de 10%. É como... Conselheiro Ronald Polanco. O conselheiro José Augusto acompanha? Não. Não? Então, eu acompanho o entendimento do conselheiro Malheiro. Conselheiro Da mesma forma, senhor presidente. Conselheira Ana Lu Maria. Da mesma forma, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Também acompanho o entendimento do conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Decisão decidiu-se por unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, divergido sobre quanto à multa e quanto à devolução, e quanto à devolução para uma multa de 10%. É isso. Ele diverge sobre a multa do gestor. Do gestor pelo inventário, que não tem. Não. E a devolução acompanhada de multa de 10%. Ok.
Passamos ao processo 20.472. Continua como relator o nobre conselheiro José Augusto Araújo de Faria. Obrigado, senhor presidente, nobre procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Agora trata-se da prestação de conta do Fundo Orçamentário Especial do Centro de Estudos Jurídicos, DPE/Acre, exercício orçamentário e financeiro de 2014, responsável do senhor John Nóbrega Leal, diretor-presidente de época, e como interessado, o senhor Fernando Moraes de Souza, que enviou a documentação de tribunal. Conforme estabelecido no artigo 71, inciso 2º da Constituição Federal, artigo 61, inciso 2º da Constituição Estadual, artigo 36, inciso 1º da Lei Complementar Estadual 38/93, artigo 6º, inciso 3º do Regimento Interno. 2. Encaminhado à documentação da DAF e relatório preliminar de análise técnica, mais documentação de folha 17/62, constatou várias irregularidades, entre elas as seguintes. A ausência de comprovação dos créditos que seriam contabilizados até janeiro de 2015 no valor de R$ 50.394,16, conforme nota explicativa do órgão, não atendendo ao item 4º e o anexo 2º da Tribunal de Referência, primeira edição, demonstrado no subitem 7.1 do relatório. B. Diferença de R$ 230 referente à inconsistência apresentada de valor constante. No resumo de movimentação mensal do óbito charifado, no montante de R$ 67.159,75 e valor de R$ 67.389,75 apresentado na conta estoque, balanço patrimonial, folha 37/39, bem como no balancete de verificação, folha 34/36, não atendendo às exigências contidas no item 14 do anexo 7º do Manual de Referência e Resolução TCE 87/2013, subitem 8.2 do relatório e análise. Temos que levar em conta outras falhas constantes nos itens 2.1, 6.2 e 13. 3. Solicitado o senhor Fernando Moraes de Souza, interessado e atual gestor, as folhas 66/68, em seguida a folha 69, foi corrigido no relatório da DAF o nome do gestor responsável para John Nóbrega Leal. Esse gestor é a época dos fatos. 4. Caminhado ao Ministério Público de Contas, houve parecer da Laura, procurador Mário Sérgio Dante de Oliveira, pugnando pela citação do responsável. E 5. Citar o senhor John Nóbrega Leal, as folhas 92/94, esse apresentou defesa de folha 96/100, mais documentação de folha 101/122, de forma tempestiva, conforme certidão da Secretaria das Sessões da folha 123. 6. Em tempo, foi juntada nova documentação encaminhada pela gestora à época de folha 127/134, que encaminhada à DAF, BGCE, elaborou o relatório conclusivo de análise técnica folha 136/141, mais documentação de folha 142/145, concluindo pela regularidade com ressalva das referidas contas. 7. Caminhada à pressão de contas do Ministério Público de Contas, o pronunciamento da Laura do procurador, Dr. Mário Sérgio Nery de Oliveira, folha 149 dos autos. É o relatório, excelência. A palavra ao Ministério Público de Contas para o seu parecer. A presente matéria tempestiva tem a responsabilidade do senhor Dion Nóbrega Leal e a instrução após a fase contraditória apontou a manutenção das seguintes distorções. A ausência de planejamento das atividades a serem desenvolvidas pelo fundo, descumprindo-se parcialmente o item 3º do anexo 7º da resolução 87 e falta de contabilização no balanço financeiro de R$ 12,00. Essas condições sugerimos seu julgamento nesse momento, entendendo que a falta de planejamento não é uma falta tão simples, como regular com ressalva a teor do item 2º do artigo 51 da Lei Complementar 38, valendo as situações mencionadas como determinação para prevenção e correção cabíveis. É o parecer. É com a palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Muito obrigado, senhor presidente. Meu procurador, meus pares, ante o suposto, eu voto 1, pela emissão de acórdão considerando regular com ressalva a prestação de contas do representante do Fundo Orçamentário Especial Centro de Estudos Jurídicos, DPE/Acre, exercício orçamentário financeiro 2014, e responsável do senhor Dion Nóbrega Leal, diretor-presidente de época, com fulcro no artigo 51, inciso 2º da Lei Complementar Estadual 38/93, valendo como ressalva a ausência de planejamento das atividades a serem desenvolvidas em virtude do cumprimento parcial
do item 3º do anexo 7º da resolução TCE 87/2013 é a falta de contabilização no balanço financeiro da quantia de R$ 12,00 em propriedades mencionadas como determinação para prevenção e correções cabíveis. Faz a sua modalidade de estilo pelo arquivamento. Excelência, meu voto. Em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto, presidente. Conselheiro Dulcinea Benício. Conselheira Ana Lu Maria. Com o relator. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator. Decisão, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 21.145. Continua como relator o nobre conselheiro José Augusto Araújo Faria, quem concede a palavra. Agradeço, senhor presidente, senhores nobre procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Agora, um trato aos autos da análise do pedido de revisão de decisão desta Corte de Contas no Acordo 9.195/2015, plenário, exarada nos autos do processo 8.657.2014-20. Tratava-se da inspeção para verificação da existência de atos nulos e descumprimento de medidas disciplinares da Lei de Responsabilidade Fiscal, LRF. Fechado. Parando. 2. Encaminhada a documentação à DAFO, foi elaborado o relatório de folhas 25/36 pela 2ª DGCE, concluindo que as justificativas e contra-razões apresentadas pelo senhor Everaldo Gomes Pereira da Silva não sanaram as ilegalidades e irregularidades apontadas no acórdão supramencionado, tendo em vista que a análise do recurso não foi capaz de alterar o entendimento já demonstrado no relatório conclusivo de análise técnica, de folhas 2/14, do processo 21.763.2016-80, logo não se vislumbra o entendimento diferente daquele já demonstrado e consolidado naquele acordo número 9.195/2015 plenário, uma vez que por si só não mudam a decisão ali contida. 3. Encaminhado do Ministério Público de Contas, foi emitido o pronunciamento da lavra do senhor procurador Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, excelência. Com a palavra o Ministério Público de Contas para o seu parecer. Trata-se de pedido de revisão do senhor Everaldo Gomes Pereira da Silva, então prefeito de Brasiléia, contra o acordo 9195 do plenário da Corte, cujo teor foi pelo reconhecimento da nulidade dos atos praticados pelo recorrente no exercício de suas funções, que resultaram em aumento de despesa com pessoal entre 2013 e 2014, e imputação de multa em virtude da não adequação da despesa de pessoal ao limite legalmente previsto, bem como em razão do provimento de cargos e contratação de hora extra, quando a legislação não permitia. Alega o recorrente que os dados utilizados não servem para comprovar e incluir no cálculo da despesa de pessoal a contratação de terceirizados. Argumenta que as despesas com hora extra e contratação de cargos comissionados foi indispensável para a administração e que a responsabilidade por ultrapassar o limite de gastos de pessoal deve ser compartilhada com a gestora anterior. A 2ª DGCE pronunciou-se às folhas 25 a 36 pela admissibilidade do recurso e no mérito pelo seu improvimento, visto que as despesas relativas à mão de obra constante dos contratos terceirizados devem ser incluídas no cálculo da despesa com pessoal. Além disso, afirmou que a aplicação de sanção decorreu do descumprimento das determinações contidas na lei, tais como redução da despesa com gasto pessoal, vedação à nomeação ou contratação de servidores e pagamento de horas extras. O pedido de revisão foi tempestivo interposto pelo próprio recorrente sob os fundamentos de violação aos incisos 2º, 3º e 6º do artigo 162 do Regimento Interno da Corte, preenchendo assim os seus requisitos. Versa o recurso sobre a punição ao gestor que manteve a despesa de pessoal no percentual acima do limite máximo no município durante os exercícios de 2013 e 2014, mesmo após a emissão de alerta por parte deste tribunal. No caso, o recorrente aduz que os elementos que compõem o cálculo do limite estariam equivocados, visto que os contratos de terceirização de mão de obra realizados não seriam para substituir servidores e, por conta disso, não entrariam no cômputo dos gastos com pessoal. Entretanto, a matéria não foi suscitada na inspeção pelo gestor e nem vieram documentos novos no pedido de revisão que comprovassem suas alegações. Em relação às despesas de pessoal, referente aos programas de governo, programa de agente comunitário, programa Saúde da Família, em que pese haja decisões em outros tribunais de contas e nos tribunais de justiça,
reconhecendo o compartilhamento desses programas por mais de uma esfera de governo, a parcela que é despendida pelo município deverá ser contabilizada como gasto pessoal, sendo a parte restante lançada como outros serviços de terceiros, pessoa física, a título da transferência voluntária recebida. No caso em tela, o recorrente não demonstrou qual parcela é despendida pelo município e quanto representa em relação ao total de gastos com o pessoal. Alegou ainda, o recorrente, que o pagamento de hora extra e a contratação de cargos comissionados se deram por necessidade da administração. Da mesma forma, também não houve elementos que comprovassem a necessidade da contratação de cargos comissionados, como, por exemplo, de um coordenador de jornalismo citado na inspeção. Ademais, o artigo 22, incisos 4 e 5º da LRF, veda tais condutas e determina que o excedente seja eliminado nos quadrimestres seguintes, o que não ocorreu. Quanto à responsabilidade do gestor, a legislação prevê a aplicação das sanções àquele que deveria promover o equilíbrio das contas públicas, reduzindo a despesa de pessoal ao pessoal permitido, no caso, o recorrente. Isso com base no item 4º do artigo 5º da Lei 10.028, federal. Desse modo, o colega Sérgio Cunha opina pelo conhecimento do pedido, por ser próprio e tempestivo, para no mérito negar-lhe provimento, mantendo-se o acórdão recorrido por seus próprios fundamentos, é o parecer. A palavra nobre do conselheiro relator para proferir o seu voto. Excelência, vai no mesmo sentido, pelo conhecimento do pedido de divisão, por ser próprio e tempestivo, e para no mérito negar-lhe provimento, mantendo-se o acórdão recorrido por seus próprios fundamentos, em face de não vislumbrar entendimento diferente daquele já demonstrado e consolidado na adesão contida no acordo 9.195/2015 plenário, tendo em vista que os argumentos apresentados pelo gestor neste pedido não mudam qualquer dos itens da decisão recorrida, Excelência. E após a formalidade de estilo, pelo arquivamento feito, é o meu voto. Em votação, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto. Conselheiro Ronald Colan. Acompanho o voto, presidente. Conselheira do Cine Benício. Com relator, senhor. Conselheira Ana Lu Maria. Relator, senhor. Conselheira Maria Jesus. Acompanho o voto, senhor. Decisão. Decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 21.675. Continua como relator o nobre conselheiro José Augusto Araújo Faria, quem conceda a palavra. Eu agradeço, senhor presidente, nobre procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Agora trato os autos do processo aberto com o fim de apurar a responsabilidade do senhor José Raimundo de Souza da Silva, prefeito municipal de Cidade Madureira, quanto ao descumprimento do disposto no item 3 do acordo número 9.176/2015, plenário de 7 de maio de 2015, que assim decidiu dois pontos. Acordam os membros do Tribunal de Contas do Estado do Acre, a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, 1. Reconhecer da nulidade dos autos praticados pela Prefeitura Municipal de Cidade Madureira, que resultaram no aumento de despesa com o pessoal no período apurado, com foco no inciso 1º do artigo 21 da Lei Complementar Federal 101/2000. 2. Aplicar multa ao senhor José Raimundo Souza da Silva, prefeito municipal de Cidade Madureira, à época, com foco no inciso 2º do artigo 89 da Lei Orgânica deste Tribunal, Lei 38/93. No valor de R$ 14.280,00 por atos praticados com grave infringência à norma legal, em virtude da prática de A. Atos que resultaram em provimento de cargo, admissão ou contratação de pessoal, quando a despesa com pessoal encontrava-se acima do limite máximo permitido para a espécie. B. Contratação de horas extras fora da hipótese excepcional legalmente admitida, quanto ao limite máximo permitido para despesa com pessoal já ultrapassado, e, 3, fixar o prazo de 90 dias a partir da notificação deste para que a origem promova o saneamento das irregularidades constatadas no presente feito, de tudo dando ciência a esse tribunal, grifo nosso. 2, o acordo transitou em julgado em 17 de setembro de 2015, certidão à folha 4, verso. O responsável foi notificado em 2 de setembro de 2015, por meio do ofício número 609/2015, conforme se verifica na cópia do referido, juntado aos autos da folha 9. 3. Encaminhada a documentação à DAF, a segunda IGCE elaborou o relatório de análise técnica, folhas 13/15, concluindo que o gestor, senhor José Raimundo de Souza da Silva, prefeito de Cidade Madureira, época, sem quaisquer justificativas, deixou transcorrer o prazo fixado no item 3 do acordo número 9.175/2015, plenário, sem se importar em comprovar as determinações nele contidas. Assim,
sugere a aplicação da multa prevista no artigo 89, inciso 4, da Lei Complementar Estadual 38/93. Artigo 89, inciso 4, Lei Complementar 38/93, que versa sobre não atendimento do prazo fixado, sem causa justificada, a diligência do relator ou a decisão do tribunal. Bem, 4. Citado, gestor as folhas 18/22, este deixou passar em Alves a sua oportunidade de defesa, conforme certidão da Secretaria das Sessões, a folha 23. 5. Caminhado novamente o feito a DAFA, segundo o GC, elaborou o novo relatório conclusivo de análise técnica de folhas 26/28, manifestando-se pela aplicação da multa prevista no inciso 4 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual 38/93. 6. Extemporaneamente, em 13/7/2016, o gestor encaminhou ao meu gabinete um pedido de dilação de prazo por mais 15 dias para apresentar sua defesa e para que houvesse possibilidade de cumprimento da ampla defesa, concedi a dilação do prazo solicitado. Mesmo assim, o gestor não apresentou, conforme certidão da Secretaria de Sessões da folha 34 dos autos. 7. Encaminhado o processo sobre o Ministério Público de Contas, o seu ilustre procurador Sérgio Cunha Mendonça pronunciou no feito as folhas 130, as folhas 36/37, excelência, é o meu relatório. A palavra do Ministério Público de Contas para proferir o seu parecer. Conforme ficou bem descrito no relatório, o presente feito decorre da fixação de 90 dias ao senhor José Raimundo de Souza da Silva, então prefeito de Sena Madureira, para sanear irregularidades em torno de descumprimento da LRF. O tempo passou, o processo foi aberto para fins de sua responsabilização e, devidamente citado, o implicado não se defendeu. Desse modo, configurada a hipótese de descumprimento ao item 4 do artigo 89 da Lei 38, o doutor Sérgio Cunha opina pela aplicação de multa ao implicado. É o parecer. A palavra ao nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Agradeço, excelência. Então, buscando os autos, verificou-se que o senhor gestor não apresentou nenhum documento que comprovasse o cumprimento do item 3 do Acordo 9.176/2015, plenário TCAC, descumprindo a terminação desta Cor de Contas. Em face disso, aplica ao senhor José Raimundo de Souza da Silva a multa de R$ 3.570,00, um fulcro no inciso 4 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual 38/93, pelo não atendimento no prazo fixado, sem causa justificada, a diligência do relator ou decisão do tribunal. 2. Pela notificação ao senhor José Raimundo de Souza Silva, prefeito à época, sobre a obrigação de comprovar perante essa Cor de Contas o recolhimento aos cofres públicos da quantia correspondente à multa que lhe foi cominada, tudo nos termos do artigo 58, inciso 3º, alineado à Lei Complementar 38/93 e 3, fica desde já autorizada a cobrança judicial da dívida combinada ao gestor, caso não seja atendida a presente notificação, nos termos do artigo 58, inciso 3º, alínea B, da Lei Complementar 38/93. E após as formalidades de estilo, pelo arquivamento do feito, excelência, é o meu voto. Em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, excelência. Excelência, no presente caso, que é realmente uma situação bem usual aqui no tribunal, onde o tribunal verifica a existência de contratação, atos nulos. Mas, neste caso, o gestor já foi punido no acórdão 9.176. Então, ele foi punido... Isso, o nobre relator, naquele processo, naquele acórdão, já o puniu com 14.280, foi corretamente, porque ele já estava praticando ato nulo. No entanto, no item 3, diz assim, e agora em 90 dias você chega e coloca o pessoal no limite da despesa de pessoal, que é aquilo que nós sempre colocamos, e ele não fez. Então, neste caso, uma vez que, inclusive, ele já não é mais o gestor, aquele item 3 do acordo era para que a gente chegasse à posição, e este fato já foi analisado junto à prestação de contas, e provavelmente lá ele também já foi novamente punido. Então, uma vez que ele aqui já levou a multa de 14.280, e isso já está sacramentado naquele acordo, e isso já transitou em julgado, e uma vez que também nós já o punimos na prestação de contas, neste processo eu voto simplesmente pelo arquivamento dos autos. É como voto, excelência.
Conselheiro Ronald Polanco. Da mesma forma, senhor presidente, até no voto, eu sempre, nesses casos de pessoal, eu nunca coloco 14 mil, é 3.570, mas agora já foi punido. E ali era somado. Os votos apenas pelo arquivamento. Conselheiro Siné Benício. Conselheira Ana Lu Maria. Da mesma forma, senhor presidente, pelo arquivamento. Conselheira do, Maria de Jesus. Pelo arquivamento, somente. Decisão decidiu-se por maioria nos termos do voto do nobre conselheiro Antônio Jorge Madeira. Passamos ao processo 23.751. Tem como relator o nobre conselheiro Antônio Jorge Malheira, quem concede a palavra. Senhor presidente, eu declaro sob suspeição desse processo. Ok, conselheira. Com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheira. Obrigado, excelência. Trata o presente processo de uma denúncia apresentada pelo senhor João Arthur Avelino Leão, narrando supostas irregularidades na dispensa de licitação feita pela SGA, que contratou o IBAD, Instituto Brasileiro de Apoio e Desenvolvimento, para realizar o concurso público da Polícia Civil do Estado do Acre no corrente ano de 2017. Em síntese, aponta como supostas irregularidades, ausência de reputação ético-profissional, e aqui a ausência de ético-profissional não tem nada a ver com ética e profissão, mas com relação ao modo como hoje se define a exigência para a comprovação de que a entidade está apta a realizar o concurso, ausência de capacidade técnica, e aqui é similar, projeto básico com informação insuficiente e ausência de estimativa do impacto orçamentário financeiro. Essa parte do projeto básico nem se encaixa muito, porque é um concurso para a contratação de pessoal. A DAFA apresentou o relatório técnico às folhas 194 a 207, opinando pelo não provimento da denúncia, e o doutor Parquet pronunciou-se às folhas 111 a 116, através do ilustre procuradora, doutora Ana Helena Deserbedo Lima. É o relatório, excelência. Com a palavra o Ministério Público de Contas para o seu parecer. Trata-se de denúncia formulada pelo senhor João Arthur Avelino Leão, servidor público federal, sobre a existência de possíveis irregularidades praticadas pela Secretaria de Gestão Administrativa do Estado na dispensa de licitação que acarretou a contratação do Instituto Brasileiro de Apoio e Desenvolvimento Executivo, IBAD, para realizar concurso público para o provimento de 18 vagas para o cargo de delegado de Polícia Civil, 176 para o cargo de agente de Polícia Civil e 36 vagas de escrivão e mais 20 para o cargo de auxiliar de necropsia da Secretaria de Estado da Polícia Civil. O representante destaca como irregularidades a ausência de qualificação técnica da empresa, a ausência de elementos necessários e suficientes no projeto básico, bem como a falta de estimativa do impacto orçamentário financeiro acompanhada das premissas e da metodologia de cálculos utilizadas e com a declaração do ordenador de despesas que o aumento tem adequação orçamentária anual e compatibilidade com o plano plurianual e com a lei de diretrizes orçamentárias. O relatório técnico verificou que a representação preenche os requisitos de admissibilidade, bem como que não houve nenhuma afronta aos princípios norteadores das contratações públicas, o que sugeriu o conhecimento da representação e, no mérito, seu não provimento com o consequente arquivamento. O processo foi encaminhado ao MP em 2 de 8 de 2017 e o prazo a que se refere o caput do artigo 148 do Regimento Interno foi suspenso entre 18 de setembro a 12 de outubro, em decorrência de férias da procuradora que esta subscreve. Analisando as peças, verifica-se que a representação preenche os requisitos de admissibilidade, eis que foi redigida em linguagem clara e objetiva, contém o nome do representante, sua qualificação e endereço, bem como se vislumbra que é matéria de competência desta corte, e o responsável está sujeito à sua jurisdição, devendo ser, portanto, conhecida. Quanto ao mérito, registre-se primeiramente para a sistemática constitucional, é praticamente unânime em reconhecer que a obrigatoriedade de licitação pública é a regra, cuja finalidade é assegurar igualdade de condições aos participantes de todo e qualquer processo de contratação promovido pela administração pública, objetivando a prestação de serviços, fornecimento de bens e materiais e alienações em geral.
a lei de licitações e contratos públicos, que regulamenta o preceito constitucional acima referenciado, excepcionou hipóteses nas quais as referidas contratações podem, em situações especiais, ser levadas a efeito sem o procedimento licitatório, mediante a contratação direta. Um superdânimo na vasta doutrina especializada, essas hipóteses foram enquadradas em dois grandes grupos: o da dispensa, quando a licitação não é necessária, e o da inexigibilidade, quando a licitação é impossível. É se diz que caberá a licitação, caberá a dispensa de licitação, digo, uma vez caracterizada uma das situações elencadas nos incisos do artigo 24 da Lei 8666. Analisando o referido dispositivo da Lei de Licitações, constata-se que a contratação do IBAD para a prestação dos serviços técnicos especializados para o concurso em questão se enquadra no item 13 do artigo 24, que diz: na contratação de instituição brasileira incumbida regimental e estatutariamente da pesquisa, do ensino ou do desenvolvimento institucional, ou de instituição dedicada à recuperação social do preso, desde que a contratada tenha inquestionável reputação ético-profissional e não tenha fins lucrativos. Entende Carlos Pinto Coelho Mota que o vocabulário, digo que o vocábulo instituição deve ser interpretado em sentido amplo e abrange e abrangente, podendo conter todos os grupos sociais oficiais, como escolas, sindicatos, órgãos de governo e empresas. Logo, inserem-se seguramente como potenciais entidades aptas a esse tipo de contratação as instituições e centros de pesquisa, as universidades públicas, enfim, por aí vai. Sendo assim, para incidência de tal dispositivo, o fim da instituição deverá abranger pesquisa, ensino e desenvolvimento institucional. Além do mais, não devem buscar lucro, sendo que o eventual resultado financeiro deverá ser reaplicado na própria instituição para ainda melhor qualificar a realização dos seus objetivos. Não bastasse isso, o TCU, no acordo 1448 do plenário de 2005, ressalvou que a contratação, aspas, a contratação com dispensa de licitação de instituição sem fins lucrativos, com fulcro no artigo 24, item 13 da Lei 8666, somente é admitida nas hipóteses em que houver nexo efetivo entre o mencionado dispositivo, a natureza da instituição e o objeto contratado, além de comprovada razoabilidade do preço cotado. Fecha aspas. Tal entendimento encontra-se, inclusive, simulado pelo próprio TCU em seu enunciado número 250. No mesmo sentido, é o escório doutrinário do professor Jessé Torres Pereira Júnior, que eu vou abreviar. Por sua vez, o eminente professor Jorge Ulisses Jacobi Fernandes, em seu artigo sobre contratação direta via instituição sem fins lucrativos, transcreve parte do voto do ministro José Antônio Bandeira de Macedo, proferido naquela egrégia Corte de Contas, que sintetiza o posicionamento do TCU a respeito da matéria. Vejamos, a nosso ver, o propósito do artigo 24, item 13 do Estatuto é estimular as instituições que menciona, favorecendo-lhes a obtenção de contratos com o serviço público como forma de ajustar-lhes no seu alto custeio. Com isso, o Estado estará estimulando, em cumprimento aos mandamentos constitucionais, ainda que por via indireta, as ações voltadas para o ensino, a pesquisa e o desenvolvimento institucional. Nesse sentido, pouco importa o objeto específico da contratação, desde que seja compatível com os objetivos sociais da instituição contratada e possa ser satisfatoriamente prestado com a sua própria estrutura. Desta feita, arrimado no posicionamento do TCU, observa-se que a configuração da hipótese de contratação direta de instituições voltadas à pesquisa, ensino e desenvolvimento institucional vincula-se obrigatoriamente a determinados requisitos, como a instituição a ser contratada necessariamente será brasileira, ou seja, aquela constituída sob as leis brasileiras e com sede e administração no país. O ato constitutivo da instituição deve estipular como objetivo a pesquisa, o ensino ou o desenvolvimento institucional. A instituição não poderá ter fins lucrativos. A instituição terá necessariamente que deter reputação ético-profissional. A existência de nexo entre a especialidade de pesquisa e ensino ou finalidade da instituição com o objetivo que a administração pretende contratar. Vinculação personalíssima da instituição contratada com a execução direta do objeto do contrato, vedada a terceirização e a subcontratação. Na hipótese da finalidade de desenvolvimento institucional, este não pode ser interpretado de maneira genérica, mas sim de interesse público. No caso, constata que o IBAD
é uma instituição brasileira incumbida estatutariamente do ensino e do desenvolvimento local, regional e nacional, conforme se vê pelo artigo 3º de seu estatuto. Depreende-se ainda, consoante disposto nos artigos 1º e 3º do estatuto do Instituto, que o IBAD é uma instituição sem fins lucrativos, que se propõe a promover pesquisas para o aperfeiçoamento social. Constata-se também que a reputação ético-profissional do IBAD é inquestionável. O TCU tem se manifestado favoravelmente à transferência de acervo técnico-profissional, conforme se depreende dos acordos 2444 do plenário, 1233 também do plenário e 4936 da segunda Câmara. Desta feita, considerando a contratação do IBAD para realizar o concurso público em questão, aliado ao exame da proposta apresentada, vislumbra-se a existência de nexo entre o objeto da contratação e a finalidade regimental do referido Instituto. Assim, considerando que os requisitos legais para dispensa de licitação na hipótese descrita no item 13 do artigo 24 da Lei 8666 restaram atendidos, não se vislumbra qualquer irregularidade a ser destacada no presente caso. Quanto ao questionamento acerca da ausência de elementos necessários e suficientes no projeto básico, verifica-se que tal alegação também não merece ser acolhida. Depreende-se do projeto básico, acostado, que todas as informações necessárias e suficientes para a caracterização daquilo que se pretendia contratar foi apresentado, não tendo sido identificado a falta de elementos que pudessem ter dificultado os interessados em apresentar propostas, tanto é que 4 instituições apresentaram suas propostas. Ademais, restou apurado que das 4 propostas apresentadas, a Secretaria optou, com vistas ao princípio da economicidade, pela escolha do Instituto IBAD, eis que o valor da taxa de inscrição apresentado para o cargo de delegado, R$ 125,00, e para os demais cargos, R$ 75,00, foi inferior ao das concorrentes. Além disso, esses valores são compatíveis com os praticados em concursos públicos no Estado e estão, inclusive, abaixo do que vem sendo cobrado por outras empresas. O que se refere à estimativa do impacto orçamentário financeiro, acompanhada das premissas e da metodologia de cálculos utilizadas, verifica-se que houve a previsão no PPA, na LDO, autorizando a realização do referido concurso. Desta forma, como bem destacado pela área técnica, partindo da premissa de que a aprovação tanto no PPA quanto da LDO, o órgão competente não se esqueceu de realizar tais levantamentos para subsidiar eventual autorização, não havendo nenhuma irregularidade a ser mencionada. E o que faz a doutora Ana Helena opinar pelo conhecimento da presente representação e o seu não provimento com o consequente arquivamento dos autos. É o extenso parecer. Com a palavra, o nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. Obrigado, Excelência. Trata-se, então, de denúncia apresentada pelo senhor João Arthur Avelino Leão, que questiona a contratação do IBAD para a realização de concurso para a Polícia Civil, a qual preenche os requisitos de admissibilidade exigidos na nossa Lei Complementar 38. No mérito, verifica-se que não consta nos autos qualquer fato que possa macular a contratação do IBAD para a realização do concurso da Polícia Civil do Estado do Acre, pois acerca das supostas irregularidades apontadas, verificamos que na questão específica da contratação através de dispensa de licitação, o presente caso encontra-se dentro das hipóteses previstas no artigo 24, inciso 13 da Lei 8666. Então, com relação à dispensa, está perfeito, não há que se questionar isso. E quanto à questionada ausência de capacidade técnica, tal fato foi bem abordado na instrução, onde se verificou que o IBAD incorporou o vasto acervo técnico da FUNCAB, Fundação Professor Carlos Augusto Bittencourt. E incorporação de acervo já foi tema abordado pelo TCU, que não impôs qualquer impeditivo na ação, pelo que não se vislumbrou a ausência de comprovação da sua reputação ético-profissional resultante da aplicação dos artigos 25, parágrafo 1º e 27 da Lei 8666. A instrução apurou ainda que os valores cobrados para a inscrição pelo IBAD estão dentro dos valores praticados para concursos semelhantes, estando inclusive inferiores aos dos concorrentes que apresentaram proposta para a SGA, conforme ressaltou o nobre parquê. Por fim, restou demonstrado nos autos a existência de previsão na Lei Plurianual para o quadriênio 2016 a 2019, que é a Lei 3100 de 2015, para a realização de concurso. Como ressalva, a instrução aponta apenas que restou a ausência do demonstrativo de impacto orçamentário financeiro decorrente do aumento de gasto
que só se dará com a contratação e observância ao disposto no artigo 16, parágrafo 1º, inciso 1 da Lei 101, ressalvando-se a previsão no PPA e na LDO de 2017, o que este tribunal já apontou como falha, dado seu caráter preventivo, mas não como regular por si só, e tal fato é analisado na prestação de contas e não no intuito aqui desta denúncia. Assim sendo, voto pelo recebimento da denúncia, pela sua improcedência, pela notificação da secretária de Gestão Administrativa, a senhora Savana Leite de Sá Paulo Coelho, para que nos processos que tratem de concursos públicos atente para as previsões contidas no artigo 16, incisos 1 e 2 da Lei Federal, da Lei Complementar Federal 101, e após pelo arquivamento dos autos, é como voto, excelência. Em votação, conselheiro José Augusto. Oi. Conselheiro Ronald Palanco. Conselheira Dulcinea Benício, conselheira Nalu Maria, conselheira Maria Jesus, perdão, conselheira Maria Dias de Deus por suspeita, então, decisão, decidiu-se a unanimidade, nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 21.844, continua como relator o nobre conselheiro Antônio Jorge Malheiro, quem concede a palavra. Obrigado, excelência. Tratam os presentes autos de inspeção efetuada na Secretaria de Saúde do município de Porto Acre, por solicitação da DAFO, em face das ações conjuntas desenvolvidas por este tribunal e o Ministério Público Estadual, com o objetivo de acompanhar e avaliar a saúde pública naquele município, especificamente no que diz respeito às ações de atenção básica em saúde. Então, foi uma inspeção com caráter mais operacional do que propriamente de conformidade. As folhas 3 a 11 consta o planejamento das ações necessárias ao trabalho de inspeção, realizado pela Comissão de Cooperação, Ministério Público e Tribunal de Contas, composta por 6 membros. As folhas 12 a 70, a comissão juntou pesquisa realizada pelos estudantes de saúde coletiva da Universidade Federal do Acre, sob a coordenação do professor Kleber Ronald Inácio dos Santos, que apurou a qualidade dos serviços de saúde pública oferecidos à população do município de Porto Acre, porque a universidade também participou desta auditoria com caráter operacional. Aberto este processo, o mesmo foi registrado, autuado, encaminhado à DAF para instrução. A folha 73, o gestor encaminhou mídia referente à documentação solicitada pela DAFO. Após a análise da documentação, a segunda inspetoria emitiu o relatório técnico às folhas 78 a 113 e seus anexos, no qual menciona o resultado do trabalho de acompanhamento e avaliação das ações de atenção básica e saúde do município de Porto Acre, concluindo ao final por dar conhecimento ao gestor do apurado e depois pelo arquivamento dos autos. O doutor Parquet, por meio da sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, pronunciou-se às folhas 122 a 123. É o relatório, excelência. Com a palavra o Ministério Público de Contas para proferir o seu parecer. Trata-se de processo aberto a pedido da DAF, com o objetivo de acompanhar e avaliar a saúde pública no município de Porto Acre, especialmente no que concerne as ações de atenção básica em saúde, seguindo o planejamento de ações cooperadas entre esta Corte e o Ministério Público do Estado do Acre. Nos autos, consta uma ampla pesquisa realizada pelos estudantes do curso de saúde coletiva da Universidade Federal do Acre, que apuraram a qualidade dos serviços de saúde oferecidos à população. Na sequência, a área técnica do Tribunal realizou visita em loco, no município, onde foram entrevistados os profissionais de saúde e colhidos os documentos e demais dados para aferir a funcionalidade da rede de atendimento do SUS nas unidades básicas de saúde daquela municipalidade, cujas conclusões estão no relatório de folhas 78 e 114. Conforme o citado relatório, o corpo técnico avaliou as informações financeiras do município e concluiu que as despesas nas funções de saúde e atenção básica apresentaram uma tendência crescente. Com relação aos recursos humanos, destaca-se uma elevação significativa da quantidade média de profissionais em saúde ao longo do período e a manutenção da média de médicos, embora esteja aquém da meta estipulada pelo Ministério da Saúde, que seria 2,7 médicos para cada 1.000 habitantes, refletindo a realidade vista em todos os municípios brasileiros. Em termos de estrutura física, as unidades básicas de saúde de Porto Acre apresentaram um resultado satisfatório, ressalvados os problemas de acessibilidade, conforme relatado no quadro 5 do relatório técnico. Acerca da disponibilidade de medicamentos,
nas unidades, chama a atenção o alto índice de remédios não oferecidos, que alcança o patamar de 80% em relação da relação questionada pela área técnica. A unidade básica de saúde funciona como uma porta de entrada do Sistema Único de Saúde. Nela, o usuário é primeiramente atendido e, quando possível, seu problema pode ser e deve ser resolvido naquele local. E uma das formas de resolução consiste justamente na dispensação de medicamentos essenciais voltados para assistência ambulatorial. Se a UBS, ou Unidade Básica de Saúde de Porto Alegre, dispõe de apenas 20% dos medicamentos componentes da farmácia básica, significa concluir que as funções da atenção básica de saúde estão seriamente comprometidas. Ante exposto, o MPC, por sua procuradora Ana Helena, opina pela audiência do gestor responsável para que a empresa seja assinada e esclareça a atual situação da falta de medicamentos na farmácia básica nas UBS do município de Porto Acre. É o parecer. Palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Obrigado, excelência. Então, realmente, foi levantada a parte financeira, de recursos humanos, de estrutura física das unidades de saúde do município, sendo que, então, esta inspeção concluiu que as despesas nas funções de saúde e atenção básica apresentaram uma tendência crescente e que houve elevação significativa na quantidade de profissionais de saúde. Aqui, talvez, até significativo, até foi quando houve a conversa com o próprio gestor, até exagerado. Mas, mesmo assim, em alguns itens, os profissionais de saúde, como médicos e algumas situações particulares, essa quantidade ficava abaixo daquela definida no Ministério da Saúde. E as unidades básicas de saúde apresentaram condições satisfatórias, ou seja, a parte física delas não é ruim, a parte estrutural que sim. E aí foi apresentado o relatório, inclusive por então gestor, com relação à situação encontrada, aquilo que foi feito. No entanto, houve um item que foi esse colocado pela nobre procuradora, que cria até a citação, e que nós não fizemos aqui, porque a DAF entendeu que deveria ser apartado fora, dada esta auditoria com caráter operacional. Então, a parte de medicamentos corre num processo então em paralelo, por isso que então não fizemos essa notificação aqui neste processo. Portanto, quanto à distribuição e utilização de medicamentos, que se verificou na instrução que as unidades de saúde dispõem somente de 20% dos remédios que compõem a farmácia básica, e com o intuito de se verificar os procedimentos relativos às aquisições e distribuição de medicamentos, foi então aberto a apuração em separado deste item. Assim sendo, considerando que o procedimento operacional adotado visou apenas acompanhar e avaliar a saúde pública no município de Porto Acre, quanto às ações de atenção básica em saúde, e ainda que o exercício de 2016 já está encerrado, com o fim do mandato do gestor, e tendo em vista que a legalidade da aquisição e distribuição de medicamentos está apurada em apartado, voto pela notificação do atual gestor, senhor Benedito Cavalcante Damasceno, para tomar conhecimento do apurado na inspeção, na avaliação da saúde pública daquele município. No entanto, para ele deve informar esta Corte de Contas, no prazo de 30 dias, a atual situação deste problema do quantitativo dos medicamentos que compõem a farmácia básica nas unidades de saúde, uma vez, e não fazemos isso ao anterior gestor, uma vez que ele já teve conhecimento do resultado da inspeção. Pelo encaminhamento dos autos ao DAF, para acompanhamento da determinação acima ao atual gestor, pela comunicação do apurado ao Ministério Público Estadual e após pelo arquivamento dos autos, é como voto, excelência. Em votação, conselheiro José Augusto. Eu acompanho e esse voto eu acho que serve de norte para o Estado. Quando eu falo Estado, entendo esse município de um fato geral. Conselheiro Ronald Polanco. É verdade, nobre presidente. Conselheiro José Augusto, conselheiro Malheiro e a equipe que realizou, se a gente trilhar esse caminho e chegar num patamar de medir quanto custa o atendimento de um cidadão ali, né? Quais são as principais doenças que afetam aquela região, ou seja, o raio de influência de uma área dessa. E o compromisso, né? O compromisso de servidores e da própria gestão com uma área que é a saúde,
que está ficando praticamente para os municípios essa parte, né? Saúde, educação e é pagamento de pessoal mesmo. Né? Não se promove mais desenvolvimento com os municípios, é só pagamento de pessoal. Então, se está pagando pessoal para saúde, educação e a parte administrativa, que eu faça de forma eficiente, né? Então, eu acho que esse seria um caminho que nos levaria a enfrentar os desafios do nosso Estado com melhores, com mais precisão, né? Com mais realidade. Eu acho que, se a gente trilhasse esse caminho, nós daríamos uma contribuição muito grande, sabe? Trilhar o outro, de ver só papel, formalidade, é... Não sei, vamos inchar as prefeituras de contadores, de gente com controle interno. Ainda agora o conselheiro Malheiro, o conselheiro José Augusto, lá no IDAF, né? Um rapaz fez um relatório e assinou como se fosse o controle interno, está errado, precisa de muita formalidade, é muito caro isso. No momento de crise, a gente precisa se reinventar. E eu acho que as auditorias de resultado, né, são as opções que temos. Então, eu acompanho aqui a ideia com o conselheiro José Augusto e parabenizar o Tribunal, o Ministério Público, o conselheiro Malheiro por esse excelente trabalho. Com relação a essa situação, ficou bem marcado, logo na primeira reunião com prefeitos e secretários, quando foi apresentado o trabalho realizado pela DAFO, com a ajuda de notas da UFAC, a UFAC fez 3 pesquisas, o Tribunal de Contas mandava o ônibus e dava o lanche. Foi excelente, a nobre conselheira Nalu sempre foi pronta e prestativa, né, nessa situação de apoio. Então, os dados eram de pesquisa, feitos pela universidade. E quando nós mostrávamos isso para o prefeito, ele dizia assim, que bom, porque uma consultoria desse nível ficaria extremamente cara para o município, e para nós ficou barato, não havia nenhum pagamento, as instituições estavam se ajudando. Mas o que ficou muito claro é que não há problemas físicos de instalação, mas há problemas de gestão e de inchaço na folha, como Vossa Excelência colocou. Então, no dia em que nós marcávamos de ir aos postos, os postos de saúde ficavam superlotados e a gente achava que estava todo mundo doente no município, e não, eram servidores lotados. Então, como o município tem que gastar 15% na saúde, nós, ao invés de investirmos na qualidade, de forma legal, a lei é aprovada no município, se incharam os cargos e as funções na saúde para gastar os 15%, e aí restou comprometida a qualidade da ação da saúde, era isso que nós mostrávamos para o prefeito, que essa situação de deslocar os recursos da parte prática e efetiva de uma ação de saúde de qualidade para o emprego, acabava comprometendo o resultado. Então, e aí não era o nível geral, porque a nível de profissionais de saúde ainda estava aquém, é na regra do geral. Por exemplo, foi apontado para eles que eles tinham 3 odontólogos, mas os odontólogos há um ano não dava consulta, porque eles tinham 3 odontólogos, vamos fazer uma conta de R$8.000 por mês, R$25.000 por mês nos 3, né, 8 de cada um, 25, no final do ano R$300.000, mas a prefeitura não tinha R$2.000 para arrumar o compressor da cadeira. Então, mesmo tendo 3 odontólogos, não conseguia dar consulta de odontologia, e isso foi mostrado para o prefeito, que então, assim, às vezes não é só falta de dinheiro, então há um problema de gestão, e isso ficou bem marcado no raio-x, apresentado para eles, com o problema de que hoje é difícil já de consertar, porque os servidores foram concursados, foram empossados, estão lá, mas não têm função. Então, o dinheiro se deslocou e nos remédios faltando, e por isso corre agora a outra instrução, que é aquela pedida pelo Ministério Público, com relação à compra e distribuição de medicamentos, que acaba ficando comprometida nessa situação. Então, foi muito interessante, foi um trabalho muito interessante, feito pelo
pelo tribunal, com apoio grande da presidência, a DAF, e a DAF se desempenhou, mostrou que é realmente... Que não apareceu o custo do atendimento por cidadão ali no relatório. Foi feito levantamento com relação a quantas eram as pesquisas, quanto custava, quanto está, e foi apresentado isso ao presidente. Mas no relatório não consta, né? Não, o custo não. Foi feito do atendimento em slides cidadão. E apresentado em separado quando foi feita a reunião junto com o prefeito, os secretários, inclusive era dito assim para o secretário, olha, você tem dinheiro, olha aqui, está aqui, olha quantas pessoas você tem naquele. Inclusive, a DAFO foi duas vezes a um posto no Tocantins e o posto estava sempre fechado. E aí a DAFO marcou de ir lá na quinta-feira. Então, na quinta-feira estava uma placa lá dizendo assim, hoje nós fomos por ramal. Então, a DAFO voltou na sexta, esquecendo de botar a placa, mas também já não tinha ninguém. Então, até isso, nós falamos para o prefeito em função dos levantamentos que a DAFO fez, que foi um trabalho elogiável, digno de parabéns, e que realmente fez um raio-x em cima da saúde de Porto Acre. E que agora precisa o gestor, diante desses dados, né, encarar isso e tentar melhorar a situação. Difícil em função de ter sido feito de forma legal e correta, aprovado pela Câmara, a parte de pessoal. Com a palavra, nobre conselheira. Perdão. Votando a nobre conselheira Dulcinea Benedito de Araújo. Obrigada, presidente. Eu acompanho o conselheiro relator, também parabenizo no trabalho da equipe do tribunal e do conselheiro relator. Conselheira Nalu Maria. Eu também parabenizo e fiz questão, enquanto estava na presidência, de dar todo o apoio, porque é um tipo de trabalho que eu acho muito bacana, isso é muito bom para o tribunal. Mas quero dizer que essa semana passada eu já comuniquei pedindo informação ao prefeito, porque ele já baixou um edital para a contratação de mais médicos. E aí o que me causava estranheza era porque uma das coisas que mais a gente, quando sentava e conversava, tanto o Malheiro como a SEMI, todas as pessoas envolvidas naquele trabalho, dizia que a maior quantidade era de médico, era justamente de médico e de profissionais de enfermagem. E agora ele justamente já está pedindo o concurso para mais médico. E a gente entrou com a documentação já pedindo informação, deu um prazo e estamos esperando para ver como é que vai ser a situação. Então, parabéns com o relator. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, senhor. Decisão decidiu-se por maioria, nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Por unanimidade, exatamente. Retiro de pauta. Os processos 18.738 a 13.452, na ordem, o 10 a 14, página 3 e página 4. Dado a ausência justificada do nobre conselheiro relator. E passamos ao processo 23.616, que tem como relator o nobre conselheiro Ronald Polanco, a quem concedo a palavra. Relatório do senhor presidente, tratam os autos da análise do recurso de reconsideração interposto pela parte legítima de natureza tempestiva da decisão contida no acórdão 10.074/2016, plenário exarado nos autos do processo 22.094 deste tribunal, que reconheceu a nulidade dos atos praticados pelo ex-prefeito de Aptaciolândia, senhor André Luiz Pereira Assen, que resultaram no reajuste salarial concedido pela Lei Complementar Municipal 01/2016, em face do disposto no inciso 1 do artigo 21 da Lei Complementar Federal 101/2000, bem como ao pagamento de multa no valor de R$ 14.280.
O ex-gestor, em suas razões recursais, relata, as folhas 4, que o Executivo Municipal, de comum acordo com os sindicatos e funcionários, elaborou um programa de ajuste no quadro dos trabalhadores, onde os servidores passaram a acumular funções, fato este que possibilitou a demissão do pessoal provisório e, consequentemente, o reajuste das despesas com o pessoal, que findaram alcançando, ao término do exercício 2016, o percentual de 53,76%, o que não ocorria há mais de 8 anos. Relata ainda que outro dado a considerar é que a maioria das categorias do quadro estavam sem atualização dos salários há mais de 3 anos, encontrando-se com seu salário base abaixo do salário mínimo, que é proibido por lei. Assim, tal atualização salarial tão somente serviu para cobrir uma pequena parte da inflação. A análise técnica, as folhas 16/25, concluiu pelo conhecimento do presente recurso e, no mérito, negar-lhe provimento para que fosse mantido o teor do acordo 10.074/2016 plenário. Parecer ministerial, folha 30 e 31. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o Ministério Público para o seu parecer. Trata de recurso de reconsideração. Da palavra do senhor André Luiz Pereira Sen, então prefeito de Pracialândia, contra o acórdão 10.074 do plenário da Corte, que reconheceu a nulidade dos atos que resultaram aumento de despesa pelo reajuste salarial concedido pela Lei Complementar Municipal número 1 de 2016, em face do disposto no item 1º do artigo 21 da Lei Complementar Federal 101. E lhe aplicou multa de 14.280, com fulcro no item 2º do artigo 89 da Lei Orgânica da Corte. Ademais, determinou a instauração de tomada de contas especial com vistas a apurar o montante gasto indevidamente com referido reajuste, dentre outras providências. O recorrente alega, em síntese, que não houve aumento da despesa de pessoal, e sim redução, e que, ao conceder o reajuste, a despesa de pessoal se encontrava dentro dos limites legais, pelo que requer a reforma do julgado com a exclusão da multa aplicada. A análise verificou a improcedência das alegações, posto que o novo demonstrativo da despesa com pessoal anexado não se encontra assinado por profissional habilitado, além de que as informações remetidas atestam um percentual diferente do apresentado, da ordem de 55,90% da receita corrente líquida, acima, portanto, do máximo previsto na letra B do inciso 3º do artigo 20 da LRF. Constatou também que não houve prova do cumprimento do artigo 16 da citada lei, que exige a estimativa do impacto financeiro e a declaração do ordenador de despesas de que o aumento do gasto tem adequação orçamentária e financeira, sendo, portanto, nulo de pleno direito à luz do artigo 15 da multireferida lei. O presente recurso é tempestivo, adequado à espécie, interposto por parte legítima, cabendo, portanto, seu conhecimento. Observa-se que o Poder Executivo de Pracialândia se encontra acima da despesa com o pessoal, estando impedido de conceder qualquer reajuste na forma do item 1º do parágrafo único do artigo 22 da LRF, bem como não comprovou o cumprimento de seu artigo 16 para a concessão do aumento de despesa em questão. Desse modo, a doutora Nelena opina pelo conhecimento do recurso e no mérito por seu não provimento, mantendo-se a decisão recorrida. É o parecer. Com a palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Senhor presidente, eu vou direto ao voto. Eu adoto integralmente o parecer ministerial, e aí é pelo conhecimento do presente recurso e no mérito negá-lo provimento, né, mantendo-se inalterado o acordo 10.074/2016 plenário. E logo após, pelo arquivamento dos autos, eu voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho na íntegra. Conselheiro Antão Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulcinea Benício. Com relator. Conselheira Ana Maria. Com relator, senhor presidente. Conselheira Maria Jesus. Com relator. Decisão, decidiu-se a unanimidade, no termo do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 23.668, continua como relator. Conselheiro Ronald Polanco, quem conceda a palavra.
tratam os autos de procedimento aberto para por solicitação do Ministério Público de Contas, especial junto a esta Corte, para analisar a situação da Prefeitura Municipal de Rodrigues Alves no que se refere aos limites impostos pela Lei de Responsabilidade Fiscal quanto a possíveis contratações de servidores, conforme o edital número 01/2017, processo seletivo simplificado, objetivando a contratação temporária de professores de ensino infantil e fundamental, publicado no Diário Oficial do Estado, do Acre número 12.017, de 22 de março do ano em curso. Na ocasião, as despesas de pessoal do Poder Executivo Municipal estavam no patamar de 65,53%, bem superior ao limite permitido pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Em nova consulta, o SIPAC constatou-se que até o segundo quadrimestre, que é agosto de 2017, o Poder Executivo ainda continuava com excesso de gasto com pessoal, registrando o percentual de 62,28%. Vale lembrar ainda que essa cifra pode ser ainda superior, pois a unidade técnica não fez a devida análise dos dados, podendo haver reclassificações de despesa. Relatório preliminar da área técnica, as folhas 11 a 18, o citado gestor, o mesmo inicialmente se quedou inerte, todavia as folhas 35 a 42 apresentou defesa. Relatório complementar, as folhas 45 a 52, parecer ministerial, as folhas 29 a 32, depois 86 a 90. É um relatório, senhores. A palavra do Ministério Público de Contas para o seu parecer. Trata-se de expediente deste parquê, noticiando a publicação do edital número 1 de 2017, para preenchimento temporário do cargo de professor da rede municipal de Rodrigues Alves, veiculado no diário 12.017, quando o ente se encontrava acima do limite máximo da despesa com o pessoal, conforme consulta ao sistema informatizado de prestação e análise de contas desta corte, que atestava a despesa de 65,43% da receita corrente líquida, considerando a última remessa até então encaminhada, que foi de novembro de 2016. O Ministério Público de Contas se manifestou às folhas 29 a 32, opinando, primeiro, pela suspensão de todos os atos inerentes ao edital em questão, nos termos do item 1º do artigo 21 da LRF, pela fixação de prazo para que o senhor Sebastião Souza Corrêa, prefeito, adote medidas para redução do limite das despesas com o pessoal na forma da despesa fixada na letra B da linha do item 3º do artigo 20 da mesma LRF, sob pena de responsabilidade. Finalmente, pela aplicação de multa, aliás, não, número 3, pela aplicação de multa ao responsável, com base no item 2º do artigo 89 da Lei Orgânica da Corte, em virtude das graves infringências às normas constitucionais e legais apuradas. E pelo encaminhamento do resultado da apuração ao Ministério Público Estadual para eventuais providências. Após, o gestor apresentou defesa intempestiva, que foi aceita em homenagem ao princípio da verdade material, justificando as contratações ante a necessidade de garantir a educação. A DAF se manifestou novamente, informando que, além do edital número 1, o prefeito publicou diversos atos que contrariam as vedações impostas pelo artigo 22 da LRF, tais como nomeação de diversos cargos em comissão, publicação do edital número 2 para contratação profissional na área de saúde e publicação de 3 leis municipais que aumentam vencimentos de diversos cargos na administração pública do município, tendo tais atos sido objeto de análise no processo 23.736 de 2017. A DAF conclui seu relatório propondo a audiência do gestor para que este demonstre a necessidade de contratação de todos os servidores convocados pelo edital número 1. Melhor examinando a matéria, este MPC pondera que, se disso, que ao ultrapassar o limite prudencial desses gastos, o ente fica proibido de praticar alguns atos, entre eles o de contratar pessoal. No caso específico, a situação ainda é mais grave, pois que o Poder Executivo já ultrapassou o limite máximo permitido em lei, o que requer a adoção de medidas imediatas para adequação desses gastos, inclusive a suspensão das convocações noticiadas. O regulamento legal do artigo 22, parágrafo único, inciso 4º da LRF,
Determina que, mesmo nos casos de serviços essenciais das áreas de educação, saúde e segurança, somente é permitido o provimento de cargos em caso de reposição decorrente de aposentadoria ou falecimento de servidores. Porém, ficou demonstrado nos autos que o gestor não está tomando as medidas necessárias para equilibrar as contas da Prefeitura e acaba usando o direito fundamental à educação para burlar as medidas necessárias que devem ser adotadas em outras áreas, com o agravante de que continua nomeando indiscriminadamente para cargos em comissão, concedendo aumentos e reestruturando carreiras. Por outro lado, a necessidade de garantir o ano letivo obriga a contratação de professores, que exige medidas punitivas ao gestor, que reiteradamente vem descumprindo a lei, quando não toma providências para o saneamento dos gastos com o pessoal nos limites estabelecidos na legislação. Desta forma, considerando os precedentes abertos na análise de situações análogas no município de Jordão, é forçoso, processo 21.760 e 23.714, forçoso reconhecer a necessidade da adoção de medidas que viabilizem o funcionamento das escolas para o início do ano letivo, todavia determinando ao gestor que adote as medidas obrigatórias para a redução dos gastos com o pessoal ao limite legal. Desse modo, doutor Sérgio Cunha opina, número 1, pela autorização de realização de processo seletivo simplificado e a contratação de servidores provisórios por parte da Prefeitura de Rodrigues Alves, convalidando as convocações porventura já efetivadas, objeto edital número 1. Pela aplicação de multa, com base no item 2º do artigo 89, ao senhor Sebastião Souza Correia, prefeito, por grave infringência à norma legal, consistente no aumento da despesa com o pessoal quando esta já se encontrava acima de seu limite máximo. Terceiro, pela notificação do gestor para que reconduza a despesa de pessoal aos limites legais, bem como observe os mandamentos contidos no artigo 21, item 1º, combinado com o artigo 16, incisos 1º e 2º, e artigo 17, parágrafo 2º, todos da Lei de Responsabilidade Fiscal, devendo se abster da prática de outros atos que importem em aumento da despesa de pessoal enquanto persistirem as irregularidades, e pelo encaminhamento do resultado da apuração ao crivo do douto Ministério Público Estadual, é o parecer. Palavra nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Depois da excelente análise do parecer ministerial, vou direto ao voto, excepcionalmente pela autorização do processo seletivo simplificado, número 01/2017, a contratação dos professores provisórios por parte da Prefeitura de Rodrigues Alves, tendo em vista a necessidade urgente de contratar profissionais de tal natureza, sob pena de inviabilizar o ano letivo do município de Rodrigues Alves. Pela condenação do senhor Sebastião Souza Correia ao pagamento de multa no valor de R$ 14.280,00, a ser recolhida em favor do Tesouro do Estado do Acre no prazo de 30 dias, em razão de grave infringência à norma legal, em face do aumento da despesa com pessoal, quando esta já estava acima do limite máximo estabelecido pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Especialmente aqui esse valor se justifica, né, porque ele, por não restar comprovado o esforço, não fez nenhum esforço para a redução da despesa com pessoal, e por nomear cargos em comissão, conceder aumentos e reestruturar carreiras, mesmo com os limites superiores ao patamar estabelecido pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Ou seja, não se faz nenhuma análise da situação real, mesmo tendo pareceres de um, que eu, no meu entender, uma gestão, se você chega e já sabe que tem limitações orçamentárias, você ainda vai colocar mais despesas que são de pessoal que não vão contribuir com aquilo que é a finalidade hoje dos municípios, educação e saúde. Então, eu adoto essa multa de R$ 14.280,00. Pela notificação da origem para promover a redução da despesa com pessoal ao patamar de, no máximo, 54%, estabelecido na legislação de regência, né? Devendo o percentual excedente ao limite ser reduzido no prazo estabelecido no artigo 23 do mesmo diploma legal, bem como observe os mandamentos contidos no artigo 21, inciso 1, combinado com o artigo 16, inciso 1 e 2,
e artigo 17, parágrafo 2, todos da Lei de Responsabilidade Fiscal. Concordar aqui com o Ministério Público para encaminhar este julgamento ao Ministério Público Estadual para as providências que entender cabíveis e, logo após, pelo arquivamento dos autos. É o nosso voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Oi. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, assim, com relação ao conteúdo e à análise do nobre relator, eu concordo 100%, a análise está perfeita, mas aqui nós temos duas situações a analisar. Uma é o seguinte: este processo, quando ele foi implantado, ele era para se analisar se nós dávamos ou não uma cautelar. E neste processo nós não demos a cautelar. Inclusive, o doutor Parque opina pela autorização do concurso. Obrigado. E o nobre relator também. Eu adoto. Entendo que a gente não pode muito autorizar o concurso, até porque ele foi feito de forma nula. No entanto, nós entendemos, não é o primeiro caso, nós já entendemos que poderia ser feito o concurso para professor, mas porque o gestor estava chegando, este gestor ele está no primeiro ano de mandato, então chegou, faltou professor, então esta condescendência é perfeita. Nós já fizemos isso. Mas ele tinha que se ajustar. E geralmente é assim, a regra da atividade complexa da contratação é primeiro você se ajusta, depois você contrata. Entendendo que é o primeiro ano de gestão, que ele estava chegando, esta condescendência nós também devemos a ele. Ou seja, então tá, neste caso excepcional, você contrata, depois você se ajusta. Perfeito. E entendendo que o prazo de ajuste é o mesmo prazo da Lei de Responsabilidade Fiscal, 2 quadrimestres, ele tinha até agosto para se ajustar. Contratou, beleza, não fez o dever de casa primeiro, está tudo certo. Contratou, tá. Mas o prazo até agosto continua vigendo. E só por causa disso eu entendo que, inclusive, com a autorização que ficou expressa, a qual eu achava que essa palavra nós não deveríamos colocar como autorização, acho que aqui nós não podemos multar. Porque ele vai ser multado, conforme nós estamos fazendo, na análise das duas câmaras, no relatório do segundo quadrimestre. Lá, sim, vai ser verificado que ele não cumpriu, e lá vai vir a multa do 14.280. Neste processo, como a análise era sobre este procedimento específico, deste edital, sobre emissão ou não de cautelar, e que hoje nós já não emitimos a cautelar também, em função da liminar do Tribunal de Justiça, das várias liminares lá, mas o controle continua nosso, ele tinha um prazo para ajustar, e o prazo era agosto. Então, eu acho que ao invés de nós darmos a punição aqui, porque senão ele vai levar duas, nós deveríamos deixar para puni-lo lá no relatório de gestão do segundo quadrimestre. Então, no meu voto, eu voto apenas pela notificação do gestor, lembrando a ele que ele, no prazo de 30 dias, comunique a esse tribunal quais foram as medidas necessárias a voltar ao índice de percentual de pessoal limitado na Lei de Responsabilidade Fiscal, comunicar ao Ministério Público, pelo nobre relator, mas também ao Tribunal de Justiça. Como voto, excelência? Senhor, sem aplicação de multa. O agravamento aqui, por isso que elogiei muito a auditoria de resultados, já que quem assume não vê como é que se encontra a gestão, né, a prefeitura e os seus, e quem ele vai atender, os munícipes, porque aqui o cliente não é cliente, né, a gente chama-se o cidadão, ele está numa relação direta com a prefeitura. Como não tem esta análise mais profunda, né, mas ele chega já fazendo numa floresta que ele não conhece, sem GPS, sem cachorro, sem nada, ele entra já nomeando. Ou seja, faz o concurso, nomeia, mas já está sabendo por um relatório que é formal, não é de resultado. Por isso que o nosso relatório, né, a gente peca também, porque não faz, já que se sabe que pela formalidade ninguém está nos atendendo, então precisamos atender a gestão pública como faz o setor privado. Qual é dos itens essenciais do setor privado? Ele está sempre enxergando na gestão. Aqui, as nossas análises, nós estamos enxergando no processo. Não estamos vendo o resultado. Estamos vendo o processo. E um processo legal.
um processo formal, não um processo de resultado. Então, por isso que eu digo, olha, agora você precisa de uma multa. Ele é agravante. Eu chego, fiz um discurso, apresentei para a sociedade, sou o melhor, mas não faço nenhum diagnóstico. Em cima de que diagnóstico ele nomeia as pessoas? O primeiro é que ele sabe que as escolas não estão funcionando. Aparece no diagnóstico dele, mas não um diagnóstico formal, que não aparece. Então, daí a razão da multa hoje. Mas eu sou... tem nem nós, nem eles, temos um diagnóstico deste município. Nós estamos multando por uma formalidade que ele não viu. Podemos adiá-la, eu concordo, porque nem nós e eles erramos. Eu aceito adiar, porque vamos continuar adotando o velho formalismo. Adia porque tu não cumpriu a lei. Eu não estou adiando porque ele não cumpriu o resultado. O que me interessa é o resultado. Deveria nos interessar. A sociedade quer resultado. Ela não quer formalidade. A formalidade está aí, já acabou. O pessoal está vendendo, se a gente vê a nível nacional, está se vendendo o país todo. Nós estamos vendo a lei. E o país está se acabando. O resultado não interessa. O que interessa é o formal. Mas aqui ele viu, o resultado para ele foi contratar. Aí eu adoto a multa. Conselheira Dulcinea. Senhor presidente, eu acho impossível a aplicação da multa, até porque dentro do processo, que é um fundamento inafastável, nós não temos o atestado de descumprimento do prazo que é devido ao gestor. E se agrava ainda mais a não aplicação, porque o que o gestor faz, na verdade, é uma foto estática de que o gestor que sai, ele retira os contratados provisórios, no caso, os professores, que são aqueles que dão o suporte para o início das aulas, ele só traz de volta o mesmo quadro, que é uma análise que nós não temos dentro dos processos, porque também não pedimos. Então, nesse sentido, senhor presidente, eu também não acompanho a imposição da multa, eu afasto aqui, em caráter excepcional, essa nulidade desses atos, para permitir que haja o funcionamento nas escolas. Então, sem a aplicação de multa, pela determinação de que ele comprove perante esta corte as medidas que ele, por lei, tem que tomar para readequar o percentual de limite de gastos com o pessoal. Só uma informação aqui para os nobres conselheiros, inclusive tem uma consulta ao CIPAC em agosto de 2017, ou seja, já no quadrimestre, e ele permanecia com 62%, consta no relatório, 62,28%. Daí justifica a multa. Mas se permanecer essa situação, eu gosto muito dessa ideia da multa vir a posterior para ele corrigir, mas eu também gosto muito se a gente algum dia avançasse no coisa do resultado. Do descumprimento, né? E aí Está confirmado no CIPAC que ele continua, mesmo no segundo quadrimestre, que é o período, né, de data, ele continua com 62%. Mas aí a decisão é que lá no final ele seja sancionado no processo competente. Ok, conselheiro relator, vamos dar continuidade à nossa votação. Conselheira Nalu Maria. Senhor presidente, para mim, depois do SICOM, do Lincoln, é o sistema que a gente tem que dar uma atenção grande para ele. Eu fiquei muito feliz, porque nós fomos procuradas pela nossa diretora, os conselheiros, dizendo que o senhor deu o aval para que colocasse em funcionamento mais qualificado o SICAP, porque é o SICAP que vai dar o embasamento para a gente fazer aqui, ou multar ou não multar, é o SICAP. Porque, veja só, o SICAP ele tem as informações de quantos professores, aqui eu só estou me baseando em professores, de quantos professores tinham, de quantos professores foram retirados e de quantos professores hoje tem.
Então, é esse. Sem o SICAP, sem o SICAP funcionando corretamente, e ainda bem que o senhor está muito atento a isso, nós vamos ter sempre dificuldade com esse tipo de processo, porque é o SICAP. Um exemplo, nós abrimos ano passado, em 2015, 2016, um processo com relação a quantos servidores têm nos órgãos da iniciativa, os órgãos indiretos. Esse processo está ainda sendo analisado, mas ele precisa vir para o relator, ele precisa vir, porque é só o SICAP que nos vai dar garantia, porque, veja só, eu assumi a prefeitura, vamos dizer, de Rio Branco, ganhei hoje. E aí nós temos a relação de funcionários do gestor passado e eu tenho agora. E aí, sim, o relator vai poder ver, mas o que foi que aconteceu? E não só isso, ele vai analisar gratificações que nós estamos recebendo denúncia todo dia, no caso de senador Guiomar, de gratificações que estão sendo pagas. Não tinha essas gratificações agora, não tem leis, e estão sendo agora pagas nessa administração que assumiu agora. Tudo é o SIPAC. O SIPAC ele tem que ter uma equipe específica e ele tem que fazer aquela mesma coisa que o Lincoln está fazendo, alertas direto. Não indo logo para cima, mas faz o alerta, a gente, como alerta, pede informação, o prefeito se defende, e aí nós vamos ter uma coisa mais substancial para que a gente possa fazer a análise. Sem o SIPAC fica extremamente difícil, e eu opto por uma coisa mais prudencial, que é o voto do conselheiro Malheiro. Não, mas eu adoto aí. Então, o voto do relator. Doutor. Conselheira Maria de Jesus, pelo visto, o nobre conselheiro relator, ele aqueceu. Aquece realmente a sugestão do conselheiro Malheiro. Então, sendo assim, eu acompanho o relator. E aí a decisão é unanimidade. Decisão decidiu-se por unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passando... Excelência, uma questão de ordem. Pois não? Tudo bem, tirar o processo. Pois não. Passamos agora ao processo 19.691. Tem como relatora a nobre conselheira Dulcinea Benício de Araújo, quem conceda a palavra. Obrigada, excelência, senhor procurador-chefe, doutor Mário Sérgio, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Trata-se de processo autônomo instaurado no intuito de analisar a execução pelo Tribunal de Contas de Despesas de exercícios anteriores ao ano de 2009, determinado pelo Acordo número 9.021/2014 do Plenário. A DAF solicitou à DAF a relação de pagamentos efetuados neste exercício a título de despesas de exercícios anteriores e, em resposta, a DAF informou que o Tribunal de Contas realizou o pagamento de compromissos reconhecidos após o encerramento financeiro e a cota de dotação orçamentária destinada a atender despesas dessa natureza. Em análise, as informações prestadas, a DAF, via Primeira Inspetoria Geral de Controle Externo, não se manifestou quanto ao mérito do processo, pugnando apenas por diligência junto aos ex-diretores da DAF. Considerando a natureza do feito e o teor da análise técnica, determinei a remessa dos autos à presidência da Corte, que esclareceu que o pagamento das despesas foi objeto de análise nas diversas prestações de contas julgadas e aprovadas pela Corte. Destacou ainda que os pagamentos foram realizados até o exercício 2014, com a devida escrituração no exercício 2013 na conta provisões, conforme o balanço patrimonial, as folhas 31, a folha 31, Ministério Público de Contas, em manifestação subscrita por seu ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça, pronunciou-se as folhas 34 e 35. É o relatório, senhor presidente. A palavra do Ministério Público de Contas para dar o seu parecer. Obrigado, excelência. Trata-se de análise das despesas desta Corte, executada em 2009, referente a exercícios anteriores conforme deliberação do Acórdão 9.021 de 2014,
14, que considerou regular a prestação de contas deste órgão naquele exercício. A primeira sessão pronunciou-se as folhas 18 a 21. A presidência do tribunal prestou informações conforme despacho de folha 26. O processo foi remetido ao Ministério Público no dia 30/8 e devolvido a pedido para a juntada do balanço patrimonial de folha 31. Devolvido, feito ao MP em 16/10/2017. Verifica-se que a primeira inspetoria não se pronunciou quanto ao mérito do processo. Todavia, solicitou diligências junto aos ex-diretores da administração e finanças do tribunal, com a finalidade de instruir o feito. Nesse ponto, é preciso observar que o processo em tela foi originado a partir da análise da prestação de contas do tribunal referente a 2009. Em se tratando de processo de controle externo, quem responde pelo órgão é seu presidente, à época em que as despesas foram ordenadas, razão pela qual toda e qualquer informação acerca da instrução do feito deve ser a ele dirigida, na condição de gestor responsável pelos gastos, e não aos ex-diretores, conforme solicitado. Outra questão a ser observada se refere à análise a ser elaborada, pois as despesas aqui tratadas também foram pagas no âmbito das unidades fiscalizadas pelo TCE, quais sejam, para o Tribunal de Justiça e para o Ministério Público Estadual, sem qualquer destaque ou análise em separado das respectivas prestações de contas. Creio que seja mais producente e eficaz que a avaliação dos gastos seja promovida na própria prestação de contas, limitando a análise a cada exercício financeiro com responsabilidade definida para cada gestor, da mesma forma em que são analisados os atos demais de gestão. Por fim, considerando que essas despesas foram constituídas em 8 anos, ou mais, executadas em 2009, cuja prestação de contas encontra-se aprovada, e considerando ainda que o processo aberto em separado não foi sequer instruído, recomendo a nobre relatora, diz o doutor Sérgio Cunha, submeter a apreciação do feito ao pleno do TC para fins de deliberação sobre a real necessidade de se promover a sua instrução ou se é caso de seu arquivamento, sem julgamento de mérito. É o parecer. A palavra à nobre conselheira relatora para proferir o seu voto. Obrigada, senhor presidente. Verificada a regularidade e aprovação das contas das quais constavam esses pagamentos e estando assim cumpridas as exigências legais, cabível a aplicação neste feito por analogia do artigo 67 do Regimento Interno desta Corte para determinar o arquivamento do feito, dada a ausência de interesse de agir na espécie. Isto posto, levando em conta a manifestação do Ministério Público de Contas junto a esta Corte, voto pela extinção do feito sem resolução de mérito, nos termos do artigo 485-4 do Código de Processo Civil, aplicável subsidiariamente, conforme estabelecido no artigo 172 do Regimento Interno desta Corte de Contas. É o voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, acompanho o voto, inclusive acho até que poderia ter decisão de mérito, mas eu acompanho o voto da nobre relatora, até porque a questão aqui é a essência da despesa, que já foi decidida. Perfeito. Já foi decidida, mérito. Inclusive, nos processos do TJ e do Ministério Público, que eu acompanho. Também, que foram julgados regulares. Então, já houve o mérito sobre essas despesas, por isso, não caberia mais uma nova análise. Ok. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho a relatora, por favor. Conselheira Nalu Maria. Com a relatora, senhor. Conselheira Maria de Jesus. Acompanha a relatora. Interesse de agir. Decisão decidiu-se a unanimidade, nos termos do voto da nobre conselheira relatora. Passamos ao processo 22.004. Tem como relatora a nobre conselheira Nalu Maria. Quem conceda a palavra? Obrigada, senhor presidente, senhor procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros, senhoras e senhores. Gostaria de retirar esse processo, esse meu primeiro processo, senhor presidente, para melhor instrução. Ok, retirado de pauta o processo. Passamos ao processo 18.804. Continua como relatora a nobre conselheira Nalu Maria, quem conceda a palavra. Obrigada, senhor presidente. Trata-se de processo aberto em face da comunicação interna 142, emitida em 14 de abril de 2014, pela Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária DAF, com o objetivo de analisar a documentação referente à concorrência número 004-2012, que resultou no contrato 03 de 2012, 039B, firmado entre o Estado do Acre, por intermédio do Departamento Estadual de Pavimentação e Saneamento, DEPAS, e a empresa Oliveira Transportes
Transporte, Locações e Terraplanagem Limitada, escrita aqui no CNPJ colocado, vencedora do certame, cujo objeto é a contratação de empresa de engenharia para execução de obra de infraestrutura no bairro Santa Quitéria, município de Rio Branco, no valor de R$ 1.481.831,61, sob a responsabilidade do senhor Gildo César Rocha Pinto, diretor-presidente do DEPASA. A ordem de serviço, emitida em 11 de abril de 2012, para o início das obras e o termo de recebimento provisório, data de setembro de 2013. O registro e autuação do processo foram analisados deu em 15 de abril de 2014 e o resultado da análise preliminar no dia 19 de novembro de 2014, resultado esse contido no relatório de fiscalização. O Ministério Público de Conta, por meio de seu ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça, opinou em duas oportunidades dos autos. É o relatório, senhor presidente. A palavra, Ministério Público de Conta, para o seu parecer. Trata-se de processo aberto por solicitação da área técnica do Tribunal para análise da concorrência número 4 e o contrato 03/2012-039B, firmado entre o DEPASA e a empresa Oliveira Transportes, Locação e Terraplanagem Limitada, e fiscalização da execução das obras de infraestrutura no bairro Santa Quitéria, nesta capital. O presente processo já foi objeto de manifestação deste parquê, as folhas 187 a 192, onde pugnamos pela responsabilização do gestor, senhor Gildo César Rocha Pinto, ex-dirigente do DEPASA, pela notificação do atual gestor para verificar as pendências no contrato e tomar as providências necessárias, além de comunicar ao Ministério Público Estadual as falhas e irregularidades apontadas neste parecer. Sobre esse ponto, nós já estamos mandando para o Ministério Público, antes mesmo da deliberação, por força de cooperação desde 2013 entre os nossos Ministérios Públicos, emitida recente. Após a manifestação deste parquê em abril de 2016, o gestor encaminhou justificativas extemporâneas em março de 2017, a DAF, em análise da defesa, opinou pela responsabilização do gestor, do fiscal da obra, senhor Clay Regazzoni Gutierrez Lima, e notificação do atual gestor do DEPASA para que tomasse as devidas providências para a responsabilização da empresa contratada quanto ao reparo dos serviços defeituosos. Após a defesa do senhor Clay Regazzoni Gutierrez Lima, a DAF emitiu relatório conclusivo, ratificando as conclusões técnicas dos relatórios anteriores, e o encaminhamento para responsabilizar solidariamente o gestor responsável à época e o fiscal da obra. Ante o exposto, o doutor Sérgio Cunha ratifica o parecer anterior, acrescido da responsabilização do fiscal da obra para se aplique multa ao senhor Gildo César Rocha Pinto, ex-diretor-presidente do DEPASA, conforme o item 2º do artigo 89 da Lei Orgânica da Corte, por não atender às determinações da Lei Federal 8666, em especial dos artigos 6º e 7º, que dizem respeito ao planejamento e controle de obras, e artigos 77 e 78, que versam sobre a inexecução e rescisão dos contratos, e ainda em virtude da realização de pagamentos por serviços não realizados. Pela aplicação de multa ao senhor Clay Regazzoni Gutierrez Lima, fiscal da obra, com base no mesmo fundamento, por culpa invigilando ante a falta de fiscalização que resultou em má qualidade de serviços. Notificação, terceiro ponto, do senhor Edivaldo Soares Magalhães, atual dirigente da entidade, para que em prazo seja assinado pelo plenário, verificar se restou pendência no contrato em exame, adotando todas as providências necessárias e, em caso de indício de dano, abrir processo de tomada de contas especial, na forma do caput do artigo 44 da nossa lei orgânica, e tudo cientificando a corte, sob pena de responsabilização. E pela comunicação do apurado ao Ministério Público Estadual, para adoção das medidas que entender cabíveis conforme as falhas e irregularidades apontadas neste parecer, em observância à previsão do artigo 92 da Lei 8666. É o parecer. Com a palavra, a nobre conselheira relatora, para proferir o seu voto. Obrigada, senhor presidente. Trata os autos da análise da concorrência pública número 004/2012 e inspeção no contrato 03/2012-039B, firmado entre o Departamento Estadual de Pavimentação
e Saneamento Depase, empresa Oliveira Transporte e Locação e Terraplanagem Limitada, escrita no CNPJ aqui colocado. Vencedora do certame com valor de R$ 1.488.831,61, tem como objeto a empresa de engenharia para execução de obras de infraestrutura no bairro de Santa Quitéria, no município de Rio Branco. A ordem de serviço emitida em 11 de abril de 2012 para o início das obras e o termo de recebimento provisório data de 8 de setembro de 2013. O registro e autuação do processo analisado se deu em 15 de abril de 2014 e o resultado da análise preliminar no dia 19 de novembro de 2014. Resultado esse contido no relatório de fiscalização e relatório de fiscalização complementar. Imprecisões na elaboração do projeto básico, que enseja aditamento do contrato, ausência do termo de recebimento definitivo da obra, ausência das buts da obra, pagamento no valor de R$ 937.330. E conclui que a ausência de fiscalização do gestor e demais órgãos de fiscalização, somada à falta de planejamento, levada em conta as condições da região, como período chuvoso amazônico, aumento do tráfego, dentre outros fatores, é uma verdadeira constância. E ainda a ausência de fiscalização por parte do contratante de paz e falhas na execução do objeto compactuado pelo contratado dentro das normas estabelecidas na legislação. Quanto ao valor de R$ 937.330,37 pago à maior segunda área técnica do TCE, a defesa alega que foi ampliado com total, inclusive tivemos a presença lá, da área de intervenção do projeto, aumentando dessa forma o volume quantitativo dos serviços que não foi levado em consideração de forma adequada pelos analistas. Outro fato que a defesa destaca é que a inspeção foi realizada com um lapso temporal de quase 3 anos, tendo suficiente para desgaste natural do serviço executado à época. Em face do acima exposto, voto pela emissão de acordo considerando regular com ressalva fundamentada no artigo 51, inciso 2 da Lei Complementar 3893, o resultado da inspeção referente à execução do contrato 03-2012-039B, firmado com o DEPASA e a empresa Oliveira Transporte e Locação em Terraplanagem Limitada, tem como objeto a contratação de empresa de engenharia para execução de obra de infraestrutura no bairro Santa Quitéria, no município de Rio Branco, Acre, valendo como ressalva as alíneas A, B, C e D acima citada, parte integrante desse voto, tendo como responsável principal o senhor Gildo César Rocha Pinto, diretor do DEPASA. Notificação do atual diretor-presidente de paz para tomar ciência dessa decisão e do apurado pela DAF, quinta GCE, que observe doravante o cumprimento dos artigos 66, 67, 69, 73, inciso 1, alíneas A e B e 76 da Lei Federal 866 nas contratações futuras por parte do DEPASA, inclusive acionando a empresa contratada executora da obra para as correções das falhas apurada no prazo de 180 dias, a contar da data do recebimento da notificação, sob pena de ser responsabilizado em caso de reincidência de tudo comunicado a essa Corte de Contas. Dá conhecimento dessa decisão aos senhores Gildo César Rocha Pinto, diretor do DEPASA à época. Dá conhecimento dessa decisão ao governador e ao presidente da Assembleia Legislativa do Estado do Acre, após a formalidade de estilo pelo arquivamento dos autos. É o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho a relatora. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, nesse processo, como eu tenho me posicionado, é a mesma posição, com a devida vênia, a nobre relatora, este é um processo de 2012, uma ordem de serviço do bairro, havia dinheiro, então não estamos falando de falta de dinheiro, havia dinheiro. O recebimento, a ordem de serviço foi feita em 2012, o recebimento em 2013, a análise técnica em 2014. Então, nós não podemos dizer que o tribunal, inclusive, dormiu para ir lá olhar, porque ele foi bem presente. Se a obra era de 2013 e foi verificada em 2014, não há engenharia que faça uma obra durar só um ano, por muita deterioração que possa existir. E, neste caso específico, A quinta inspetoria aponta um aditivo de 31,39%. Ele já está acima dos 25% definido na 8666.
E a defesa diz que isso foi porque foram feitas outras estradas, outras ruas. E aqui começa o problema. Porque se eu fiz outras ruas, cadê o projeto das outras ruas? Então eu estou fazendo rua sem projeto. Daí eu estou tendo problema na execução. E a instrução corretamente aponta o seguinte, que havia uma terraplanagem projetada de 39 mil, só foi executado 34 e a defesa de, e foi pago 118. Pavimentação 361 mil, executado 219, pago 430 mil. Drenagem 308 mil, executado 183, pago 383. Esgoto 191, executado 53 mil, pago 188 mil. Obras complementares, 284 mil de previsão, a DAFO aponta que não conseguiu enxergar nenhuma, talvez até porque tenha sido bueira e não tenha conseguido verificar, porque não verificou boca de lobo, provavelmente não encontrou, e aí a engenharia tinha que mostrar a defesa. Mas quando a defesa apresenta o seu arrazoado, ela diz assim, a folha 279, ressalta-se que no decorrer e após a conclusão da obra foi emitido um relatório de fiscalização e pendências. Olha, se eu emiti após a conclusão da obra, como eu fiz o termo de recebimento? Se eu fiz um termo de recebimento, eu não podia dizer que eu tenho um termo de pendência, porque se eu tenho um termo de pendência, eu não posso ter um termo de recebimento. Informando as não conformidades encontradas na obra, em face desta, remetida para a empresa executora, dando prazo para solucioná-lo. Tudo bem, se eu mandar uma carta para a executora e não for atrás, eles não vão fazer, e isso não exime a responsabilidade do fiscal e do gestor. A defesa tinha que ser assim, olha, a estrada está degradada, porque eu fiz lá, com base num tráfego médio, com 20 quilos de brita zero, 12 quilos de brita 1, tanto de pedra, e quando eu faço o ensaio laboratorial, o material está lá e ele foi degradado. Isso não está sendo feito assim. Eu estou só dizendo, há muito movimento, há muito trânsito, a chuva está aí, mas nós vivemos num lugar que tem 8 meses de chuva por ano, eu não posso fazer isso. Eu tenho que fazer uma... Se a engenharia hoje nos permite chegar à lua, como eu não faço uma rua... Como eu não pavimento uma rua? Como eu não abro um esgoto? E quando eu digo que há aumentativo em outra rua, é perfeito, e esta conclusão da defesa está coerente. Quando eu digo, mas além dessas ruas, eu fiz aquelas ali. Ótimo, isso é coerente, não há nenhum problema em eu ampliar o raio de ação do programa, mas aí eu tenho que apresentar, como muito bem coloca a instrução e a engenharia. Sim, cadê o novo projeto? Cadê a base? Porque se eu disser assim, não, aqui eu gastei mais e eu faço uma medição de mais 200 metros cúbicos de aterro. Ótimo. Com certeza na topografia está lá escrito, estaca 1 com 20 metros, estaca 2 com 20 metros, estaca 3. Então eu fui da estaca 1 à estaca 3 com 7 metros de largura, com meio metro de fundo. Mas eu tenho que apresentar a justificativa assim, não posso simplesmente dizer eu paguei a mais sem ter pago. E eu acho que aqui tem responsabilidade do da executora, perfeitamente, concordo. Mas se o gestor não for atrás, não acionar isso na justiça, para que fica só a carta, eu protocolei uma carta na empresa para fazer o serviço e ficou por isso. Ora, a carta foi protocolada em 2014, nós já estamos em 2017, a obra foi recebida em 2013, no ano que vem acabam 5 anos de garantia do Código Civil e o Estado não fez nada e o prejuízo vai ficar com a sociedade de 937 mil. Acredito que não é esse valor, porque eu acredito que tenham sido feitas outras ruas e aqui a defesa pecou porque tentou levar tudo para a vala comum. Acho que há alguns itens dos 937 mil que efetivamente estejam feitos, mas eles precisam ser comprovados e na engenharia se comprova com mapa, com cálculo, com planilha, com execução. E sequer o projeto das novas ruas foram apresentadas, e aí então eu concordo com a instrução que pede a devolução dos 937 mil. Me pois permite, não. Só temos um problema grave na nossa instrução dentro do tribunal. A gente vai lá, aí faz a análise,
aí pega o valor da obra, imagina que aquilo superficialmente não foi feito e pede o valor total, retirando um pequeno valor do que visivelmente está se vendo. Não dá para ser análise assim. Perfeito. Não dá. Eu concordo com a senhora. Não dá. E fica muito difícil para uma julgadora, para um julgador, para um tribunal, para um pleno, nós aqui pegarmos e fazermos. Porque as análises estão sendo feitas assim. O valor é 1 milhão. Eu vejo que foi feito 200 mil. Eu vejo... Aí esse, não, aqui não dá, não foi feito, já coisou assim. Então, eu vou pedir 800 mil. A lógica da questão de quando um prefeito não manda sua prestação de contas e a gente pede pelo total que ele recebe, não pode ser colocada aqui. Não pode. E o senhor, melhor e mais capaz do que ninguém aqui dentro desse pleno, sabe que não pode ser assim. Eu concordo com Vossa Excelência na colocação de que eu vou lá e vejo, mas veja aqui. O projeto que veio dizia que estava projetado 39 mil, ou seja, uma largura de 7 metros, uma extensão de 1.000 metros, uma profundidade de 60 centímetros. Quando eu pago 118 mil, eu tenho que dizer que então eu aumentei o material. E eu entendo que não cabe a instrução ir procurar. Como então a defesa tem que demonstrar isso? Olha, neste ponto, estava previsto uma subbase de 60 centímetros e eu fiz de 80. Aí sim, aí a DAFO tinha que ir lá em engenharia, fazer um furo, porque isso também se prova, não ficou enterrado, né, por causa disso que você vê, se faz um furo com o trado e eu consigo ver as camadas de material que foi colocado. E a defesa não entra sequer na discussão técnica. Por exemplo, na pavimentação, 361 mil de projeto, só foi visto 219 e foi pago 430 mil. E na pavimentação tudo é visível, porque eu meço 7 metros de largura, meço pelo comprimento, e aqui não tem conta além de mais e menos e vezes. Então, como é que a defesa tinha que fazer? Dizer, olha, na execução da pavimentação, eu ainda tive mais este pedaço que está aqui com o projeto. Então, eu não estou falando de nada que se vá buscar por não se ver. Por exemplo, na drenagem, 308 mil, executado 180 mil, pago 383 mil. Provavelmente o 183 mil é o visível. E o 383 mil até pode ter sido executado. Mas eu tenho que entrar no detalhe de dizer, olha, da rua tal até a rua tal, eu tenho 300 metros de bueiro calculados e medidos. Não tem como na engenharia fazer nada que não possa ser medido. Eu não posso entrar na parte da defesa sem cálculo, sem planta e sem locação da execução. Não posso, porque senão... não é confiável. Se eu fizer uma defesa, como por exemplo está dizendo aqui, que dizia tudo está lá, mas eu não apresentar o projeto com o mapa, com o riscozinho de onde eu comecei, porque isso é simples, é passar a caneta por cima e dizer desta rua, e aí sim, aí estaria sendo devolvido a nós a responsabilidade da conferência. E essa responsabilidade da conferência, ela não nos foi devolvida. Acho que esse valor não deve ser esse. Mas a defesa peca, porque ela não tem conteúdo técnico na hora que faz a defesa. E é por causa disso que eu estou colocando nessa linha. E é, assim, e é só por causa disso que eu voto, então, pela devolução com a multa dos 10%. A devolução de que valor? O valor apontado na instrução pela engenharia de R$ 937.330,37. A folha 168. Já votou, presidente. Conselheira Dulce Nebenir de Araújo. Já votou? Não, sou eu. Perdão. Perdão, conselheiro Polanco. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o voto. De quem? Do? Da relatora. Relatora? Eu sou consulta relatora, ela fez a determinação da correção? Dos 180 dias? 180 dias.
com encaminhamento aqui ao tribunal para comprovação, para correção. Com a relatora, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho a relatora, senhor. Decisão. Decidiu-se por maioria, nos termos do voto da nobre conselheira relatora. Passamos ao processo 23.830. Continua como relatora a nobre conselheira Nalu Maria, quem conceda a palavra. Obrigada, senhor conselheiro. Trato o presente processo do recurso de reconsideração da decisão contida no acordo 1080 de 2017 da Segunda Câmara, exarado nos autos do processo TCE 1.023.409/2016-40, apurar responsabilidade pelo não envio da folha de pagamento e demais informações necessárias ao acompanhamento das despesas com pessoal referente ao quinto bimestre de 2016 em descumprimento da resolução TCE 102, julgada na 48ª sessão ordinária da 2ª Câmara TCE no dia 21 de fevereiro de 2016. Nele, a unanimidade decidiu-se nos seguintes termos. Acordo os membros da 2ª Câmara do Tribunal de Contas do Estado do Acre por unanimidade no termo do voto conselheiro relator pela notificação da origem, sob a nova gestão, realizar a atuação das informações de despesa com o pessoal do Fundeb, do município de Senador Guiomar, relativo aos demais bimestres, de forma individualizada, após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos. O senhor André Luiz Tavares da Cruz, Maia, atual prefeito, foi notificado pelo interpor recurso equivocadamente por meio do Diário Eletrônico de Contas DEC 631 do acordo acima transcrito em 16/5/2017, protocolou tempestivamente o presente recurso de consideração. É necessário esclarecer que o processo 23.409/2016-40 foi autuado com a finalidade de apurar responsabilidade pelo não envio da folha de pagamento e demais informações necessárias ao acompanhamento das despesas com pessoal referente ao quinto bimestre de 2016 e descumprimento da resolução TCE por parte do Fundeb de Senador Guiomar. Entretanto, o autor baseou-se nas dificuldades enfrentadas quanto ao envio das informações contábeis, orçamentária, financeira e patrimoniais da Prefeitura, que são objeto da resolução TCE 87, que regulamentou o envio e a disponibilização desses dados em meio informatizado através do sistema de prestação e análise de conta desse tribunal CIPAC. Somado a isso, em verificação realizada da CICAP de janeiro a junho de 2007, foi constatado que o autor continua enviando os dados da folha de pagamento e controle de auto pessoal do Fundeb, juntamente com os dados da Prefeitura Municipal. As folhas 20, 23, a segunda IGCE, a inspetoria analisou as injustificativas e os documentos apresentados pelo que emitiu o relatório, concluído pela manutenção da decisão contida no acordo recorrido. O Ministério Público de Conta, por meio do seu ilustre procurador, procurador-chefe, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira, pronunciou-se a folha 27. É o relatório, senhor presidente. Palavra ao Ministério Público de Contas para o seu parecer. Trata-se de recurso tempestivo de reconsideração da palavra do senhor André Luiz Maia, prefeito de Senador Guiomar e gestor do Fundeb, em relação ao acordo 1080 da 2ª Câmara, o qual determinou a atualização das informações das despesas de pessoal do Fundeb do município por bimestres. Verifica-se que a decisão anterior, a gestão anterior, enviou a aludidas folhas de pagamento em conjunto com as do Poder Executivo da origem, dentro do prazo estabelecido no artigo 5º da Resolução 102, o que propiciou a análise desses dados. Constata-se também que a decisão recorrida não possui natureza condenatória, valendo apenas como cobrança da remessa dos dados da entidade, doravante, de forma individualizada. Dessa maneira, simplesmente sugerimos o não conhecimento do recurso à falta de um dos seus requisitos de admissibilidade, qual seja o interesse de recorrer, é o parecer. Com a palavra, nobre conselheira relatora, para proferir o seu voto. Obrigada, senhor presidente. Vou direto ao voto. Não conhecer o presente recurso de reconsideração por ausência de interesse de recorrer, de acordo com o artigo 17 do Código de Processo Civil,
com o artigo 172 do regimento interno do TCE e por não se enquadrar nas hipóteses do artigo 70 da Lei Complementar 38. Notificar os senhores James Pereira da Silva, prefeito municipal de Senador Guilherme à época, e o senhor André Luiz Tavares da Cruz Maia, atual prefeito, apurado dessa decisão. Notificar ainda o senhor André Luiz Tavares da Cruz Maia para que envie os dados da folha de pagamento e controle de atos de pessoal do Fundeb separadamente dos dados da Prefeitura Municipal de Senador Guilherme, sob pena de responsabilidade em caso de descumprimento e, por fim, após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos. É o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Foi a relatora. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Foi em voto, senhor. Conselheiro Zé Benício. Com a relatora. Conselheiro Maria de Jesus. Com a relatora. Decisão decidiu-se a unanimidade nos termos do voto da nobre conselheira relatora. Passamos ao processo 23.930. Continua como relatora a nobre conselheira Ana Lu Maria, quem conceda a palavra. Obrigada, senhor presidente. Trata-se de processo instaurado a partir da comunicação interna, da circular interna número 46, de 2017, oriunda do gabinete dessa relatoria, informando que foi identificado possível sobrepreço na adesão da ata de registro de preço Carona 01-2017 da Prefeitura Municipal de Capixaba, publicada no Diário Oficial do Estado, número 11.993, de 10.012-2017, proveniente do pregão presencial 001-2016 da Prefeitura Municipal de Ipixuna, Amazonas. A DAFA afirma em sua informação que, em análise preliminar, identificou o indício de sobrepreço, que totaliza R$ 525.577, proveniente de 45 itens de lote de medicamentos. O processo foi registrado, autuado e caminhado à DAF para instrução. A DAF, por meio do Grupo de Trabalho Lincoln, fez juntada da documentação pertinente, atas de registro de preço, ofício, etc. A análise técnica comprovou que a adesão à ata de registro de preço número 01-2017, proveniente do pregão presencial 001-2016 da Prefeitura Municipal de Ipixuna, Amazonas, apresenta preços superiores ao praticado pelo mercado, ocasionando sobrepreço na ordem de R$ 525.000 e R$ 577. Ao final da análise, propuseram a adoção de medida cautelar, a fim de sustar os atos decorrentes da contratação, a suspensão e anulação dos seguintes itens do lote: 6, 7, 9, 11, 14, 15, 16, 23, 27, 28, 29, 37, 40, 44, 45, 47, 52, 53, 54, 56, 57, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 74, 77, 79, 80, 81, 82, 83, 85, 86, 88, 89, 90, 100 e 101. E ainda, o processo integral dos pagamentos relacionados à adesão à ata de registro do preço 01-2017. Retornando o processo a esta relatoria, procedeu-se inicialmente com a citação do gestor para apresentar os esclarecimentos que entendesse necessário, considerando a singularidade da matéria discutida no presente processo, aplicando subsidiariamente o artigo 276, parágrafo 2, do Regimento Interno do TCU. O gestor foi citado pessoalmente no dia 1º de 8 de 2017, requereu prorrogação de prazo, que lhe fora concedida. No entanto, não aproveitou a oportunidade, deixando transcorrer em branco. O Ministério Público de Contas manifestou-se às folhas 121 a 125 dos autos, em pronunciamento da lavra do senhor procurador Sérgio Cunha Mendonça. Por fim, solicitamos a reautuação do presente feito, que tem como objeto averiguar a possível existência de sobrepreso na ata 01 da Prefeitura Municipal de Capixaba, devido ao pregão 001 da Prefeitura Municipal de Ipixuna, Amazonas, e o desapensamento dos processos 23.947/2017 para prosseguimento do feito para fim de apuração de responsabilidade do gestor pelo descumprimento da Resolução 97. É o relatório, senhor presidente. Uma palavra ao Ministério Público de Contas para proferir o seu parecer. Apura-se descumprimento da Resolução 97,
que é a resolução sobre licitações e contratos do Tribunal Ulicom. O grupo de trabalho emitiu relatório de análise às folhas 90 a 97. Citado o senhor José Augusto Gomes da Cunha, prefeito de Capixaba, este apresentou o pedido de dilação de prazo e o compromisso de se abster de realizar novas compras relativas à carona obtida na ata de registro de preços número 1 de 2016 do município de Ipixuna, no Amazonas, sem, contudo, apresentar a sua defesa. Verifica-se que o feito teve origem a partir de comunicação interna, número 46, direcionado ao presidente desta corte, para abertura de inspeção para verificação de possíveis irregularidades no extrato de termo de adesão número 1 do pregão presencial, do pregão, digo, para sistema de registro de preços número 1 de 2016 e termo de homologação de licitação, adesão à ata de registro de preços e extrato de contrato número 2 de 2017. Observa-se ainda que o processo 23.974 foi apensado aos autos, por em tese tratado do mesmo objeto, mas na verdade aborda objeto distinto, apesar de se reportar também a descumprimento da resolução 97. Ademais, acerca do não envio dos dados ao Ulicom, o responsável não se pronunciou. Quanto à adesão à ata de registro de preços número 1, a área técnica constatou a ocorrência de sobrepreço em 45 itens do lote 1, medicamentos, no total, totalizando R$ 525.577, requerendo, ao final, a expedição de medida cautelar para suspender a contratação impugnada. A DAF usou como comparação os preços licitados pela Prefeitura de Rio Branco, Censa, Fundacre, Hospital Regional do Juruá e Cesacre, vigentes no momento da adesão. O procedimento decorre de disposição incerta no artigo 15, inciso 5º, parágrafo 1º da Lei 8666, confirmando o dever que o administrador público tem de realizar prévia pesquisa de preços, de modo a evitar sobrepreço na contratação que pretende realizar e garantindo a busca pela proposta vantajosa para a administração, ou mais vantajosa, em consonância com os princípios do caput do artigo 37 da Constituição e do 3º da Lei 8666. Considerando que o processo licitatório já foi homologado e o contrato formalizado, podendo ocorrer entregas e pagamentos ocasionando um dano de até R$ 525.577, e considerando as violações a princípios expostos no caput do artigo 3º da Lei 8666, urge a adoção de medida cautelar, objetivando coibir futuras aquisições referentes ao lote 1 do pregão presencial, sistema de registro de preços número 1, sem prejuízo da aplicação de multa ao responsável com base no item 2º do artigo 89 da Lei Orgânica da Corte. Diante de indício inequívoco de execução de boa parte da ata por parte da Prefeitura que realizou a adesão, o sobrepreço torna-se superfaturamento no que já foi pago à empresa, com a responsabilização do gestor que deu causa ao pagamento a maior indevido, devendo-se calcular o superfaturamento do que já fora executado. Estou evidente ainda que o gestor não tomou todas as cautelas necessárias para verificar se os preços praticados eram realmente os melhores da região, ficando demonstrado que haviam outras atas, inclusive dentro do próprio município de Capixaba, com preços mais vantajosos que aqueles verificados nos presentes autos. Desse modo, o colega Sérgio Cunha opina, ratificando as conclusões da área técnica, pela suspensão cautelar dos atos referentes à adesão praticada pela Prefeitura à ata em questão, licitada pela Prefeitura de Ipixuna, no Amazonas, devendo o gestor se abster de realizar quaisquer aquisições com base na referida ata. Segundo, pela condenação do gestor a devolver o valor do superfaturamento, nos termos do artigo 48, para 1º e 54, ambos da Lei Complementar 38, devendo os autos retornar à DAF para calcular o montante já executado, acrescido ainda da multa prevista no artigo 88 da mesma lei, em percentual a critério do plenário. Terceiro, pela aplicação de multa sanção ao mesmo gestor, com base no item 2º do artigo 89, por efetuar carona sem ampla pesquisa em outros órgãos para demonstrar a vantajosidade da ata aderida, tendo como consequência superfaturamento e dano ao erário.
E pela comunicação do apurado ao douto Ministério Público Estadual para as providências que entender adotar. É o parecer. Com a palavra, nobre conselheira relatora, para proferir o seu voto. Obrigada, senhor presidente. Em face do que consta dos autos, conclui-se que afigura-se grave o fato noticiado pelo corpo técnico e verifica-se que deve ser imediata a manifestação dessa Corte de Contas, uma vez que a adesão à ata de registro de preço 01/2017, proveniente do pregão 001/2016 da Prefeitura Municipal de Ipixuna, apresenta preços superiores ao praticado pelo mercado, ocasionando sobrepreço na contratação de aproximadamente R$ 525.577,00, conforme acordo 6.407, TCE, de 14/8/2009, onde essa Corte de Contas decidiu pela possibilidade e legalidade dos órgãos estaduais e municipais fazerem uso de um ato de registro de preço, da qual não tenham feito parte na fase licitatória, ainda que de esfera diferente, dispondo ainda que o gestor não autorizar a carona em uma ata de registro de preço, deverá se acautelar com as medidas necessárias para assegurar que essa ata é a melhor existente dentre as outras publicadas na região. Artigo 8º capítulo do decreto 3.931/2011, e considerando a discrepância dos valores registrados na ata de registro de preço da Prefeitura Municipal de Ipixuna frente aos valores praticados no mercado, onde se constata o sobrepreço, entendemos que a possibilidade de novas aquisições por parte da Prefeitura de Capixaba é injustificada, cabendo a este órgão, conforme o artigo 61 da Lei Estadual, fiscalizar e zelar pelo erário. Nesse prisma, pela regra incerta do artigo 172 do regimento interno dessa Corte de Contas, o Código de Processo Civil deve ser aplicado subsidiariamente, sendo pertinente destacar que, nos termos do artigo 297 do mencionado Estatuto Civil, pode o julgador determinar as medidas que considerar adequadas para a efetivação da tutela provisória. Desse modo, no intuito de resguardar não só o erário municipal, mas garantir que a legislação em vigor seja obedecida, assim como os princípios que regem a administração pública, necessária se faz a intervenção desse tribunal de forma cautelar, objetivando sustar imediatamente a adesão à ata de registro de preços, carona 01/2017, da Prefeitura Municipal de Capixaba, publicado no Diário Oficial do Estado, 11.993, de 10/2017, seus efeitos, haja vista que presente os requisitos autorizados da fumaça do bom direito e do perigo da demora. Antisposto com fundamento no artigo 1 da Constituição Estadual, com o artigo 36, inciso 10 da Lei Complementar Estadual 38/93, artigo 6, inciso 17 e artigo 134, âmbito do regimento interno desse tribunal, diante da possibilidade da ocorrência de dano irreparável ao erário, determino cautelarmente. Primeiro, a imediata e urgente notificação do prefeito municipal de Capixaba, senhor José Augusto Gomes da Cunha, ou de quem eventualmente lhe esteja substituindo no cargo por ocasião do recebimento da notificação, para que, primeiro, no prazo improrrogável de 48 horas, contado a partir do recebimento da notificação, promova a suspensão dos atos referentes ao lote itens 6, 7, 9, 11, 14, 15, 16, 23, 27, 28, 29, 37, 40, 44, 45, 47, 52, 53, 54, 56, 57, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 74, 77, 79, 80, 81, 82, 83, 85, 86, 88, 89, 90, 100, 101, da adesão da ata de registro de preço 01/2017, sob pena de incidência pessoal do descumpridor da presente ordem em multa diária no valor de R$ 500, sem prejuízo da incorrência na prática de crime de desobediência e outros consectários legais. Anule os atos relacionados no itens, aqui já até colocados, os seis, todos aqueles que eu já eliquei, da adesão à ata de registro de preço número 01/2017, com base nos princípios expostos no caput do artigo 3º da Lei 866 de 93, e no prazo
de 15 dias, encaminha o processo integral dos pagamentos relacionados à adesão à ata de registro de preços 01-2017, proveniente do pregão presencial 001-2016 da Prefeitura Municipal de Ipixuna, contendo notas de empenho, ordem de entrega, notas fiscais e notas de liquidações e pagamento. É improrrogável esse prazo. Determino ainda o encaminhamento à DAF para que prossiga a instrução do feito e individualize a responsabilidade pelas irregularidades detectadas na adesão à ata de registro de preço, número 001, proveniente do pregão presencial 001 de 2016, da Prefeitura Municipal de Ipixuna. Em razão da urgência do caso, submeto a presente decisão à apreciação do plenário dessa Corte nos termos do artigo 276 do Regimento Interno do TCU, aplicável subsidiariamente este caso e conforme disposto no artigo 172 do Regimento Interno desse Tribunal. Após cumprida as diligências, retorne os autos para prosseguimento do feito. Aproveitaria a oportunidade, se de tudo fosse ratificado, para que a gente possa fazer já a comunicação imediata por parte da Secretaria das Sessões, que priorize essa citação. É o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanha a relatora. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Na íntegra, com a nobre relatora, o caso também de Cruzeiro, né, que é com Ipixuna, um fato estranho. Na íntegra. Conselheira Dulcineia Benício de Araújo. Conselheira Maria de Jesus. Também, excelência, acompanha a relatora, ratificando a proposta de cautelar. Decisão decidiu-se a unanimidade. Nós temos o voto da nobre conselheira relatora. Encerrado a pauta e não havendo expediente, passamos às comunicações. Com a palavra o Ministério Público de Contas. Obrigado, presidente. Gostaria só de cumprimentar os presentes da sessão. Nada mais. Conselheiro José Augusto. De uma forma, excelência. Bom dia. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Mesma linha, excelência, cumprimentar todos os presentes, nada mais a comunicar. Conselheira Dulcineia Benício. Igual modo, senhor presidente. Conselheira Ana Lu Maria. Quero aproveitar, senhor presidente, e cumprimentá-lo pelo excelente encontro, um encontro muito bonito que nós tivemos ontem, os dois dias lá em Cruzeiro do Sul, participação de todos os prefeitos, vice-prefeitos, vereadores. Salientar a participação maravilhosa de toda a equipe da DAFO e dos conselheiros e conselheiras presentes, é comandado pelo senhor. Conselheira Maria de Jesus. Também, excelência, faço coro nas palavras da conselheira Nalu. Também estive presente lá em Cruzeiro do Sul e foi um encontro maravilhoso. Acho que com grande sucesso mesmo pela participação. Também quero cumprimentar a todos, registrar ali a presença da querida companheira Glória, né, que por tantos anos esteve aqui junto com a gente neste tribunal. Seja bem-vinda, amiga. Nada mais a comunicar. Ok. Eu também quero registrar a presença da nobre auditora Maria da Glória, que aqui está abrilhantando o nosso trabalho. Agradecer a presença de todos aqui presente e dizer, conselheira Nalu, conselheira Maria de Jesus, agradecer também a participação do conselheiro Antônio Cristóvão, que também lá estava, em Cruzeiro do Sul, todos os nossos técnicos que fizeram realmente um trabalho exemplar, excepcional perante aos nossos gestores do Vale do Juruá, foi realmente muito, muito proveitoso. Muita gente, todos interessados, do primeiro dia ao último momento do encontro, sempre muita presença. Então, realmente, o Tribunal de Contas está de parabéns. E todos que ali participaram, e os nobres conselheiros que aqui ficaram também, trabalhando em prol do nosso Tribunal de Contas. Agradecemos a todos. Para anunciar, e... né, senhor presidente? Perdão?
já anunciar que o de Rio Branco será 13, 14, né? Dia 13, dia 14. É, exatamente. Tem muita gente nos municípios aqui perto que vão vir nos ouvindo, então o daqui de Rio Branco, 13, 14, aqui no tribunal. Exatamente, então vai ser um outro encontro muito bom, com certeza, de grande presença, talvez a maioria das presenças estejam realmente no encontro aqui de Rio Branco. Então, é isso que nós temos para hoje e queremos agradecer realmente a presença de todos, nobres conselheiros, Ministério Público, e desejar a todos um bom final de semana, que Deus os abençoe. Está encerrada a sessão e convocada hoje para dia e hora regimental.